Você assiste ao vivo só do canal América, a já já começa, hein? Vai começar. Boa noite, salve família! Começando mais um novo podcast. para você que não se inscreveu no nosso canal, se inscreve lá, ative o sininho. E quero agradecer também a Nick Sider, essa bebida maravilhosa dos deuses, que é uma delícia, gente. 4% de álcool, não engorda, não tem glúten. Perfeito pro verão que tá chegando, né? Mais ou menos, a gente tá entrando inverno, né? <laughs> Mas olha, hum, uma delícia. Hum. Amo essa daqui de frutas vermelhas. E hoje o podcast está maravilhoso. Com, consegui juntar aqui os três pessoas: Arthur Pires, Giovana e ah. Felipe. Chegamos hoje com o Arthur, vai vir muita novidade. Espero que não tenha muita polêmica. Ah, eu, eu gosto de uma espero. polêmica. Ai, por mas por vocês favor. não têm polêmica ainda, né? Não, a gente é bem lá. Por enquanto, não. Ah. E como vocês se conheceram? Vocês estão sempre juntos, os três? Na verdade, eu vi um videozinho do Arthur, gente, é. no Instagram, aquele vídeo que estourou dele do, do, do Maracujá. Ah, é. é? é. faz, faz aí pra gente, Arthur. Aí, faz ó, com o suquinho. Tá, então, é sua hora, faça. Sua hora. Caiu no meu papi, já é, caiu no bagulho flu, ai que delícia, suquinho e murucujá. <laughs> e você que inventou esse negócio? Que hum. veio na sua cabeça, assim, na hora, eu vou criar esse vídeo e tal? Minha mãe que falou pra mim cantar música, eu é. falei suquinho e murucujá e ai que delícia. Daí viralizou. <laughs> Aí eu encontrei ele e uh -huh. falei, gente, é isso, a gente vai gravar. Porque a gente já gravava historinha, né? Com o uh -huh. Fran, Sim. que faz minha filha nas historinhas. Eu falei, no é YouTube. isso? No TikTok também. Ah. E aí eu falei, gente, é isso, é o perfil que a gente quer pros nossos vídeos. E aí a gente agora tá nessa parceria, todo mundo, os três juntos gravando. Nossa, ficou muito legal, tipo uma muito família, legal. né? É. Não, falou que já virou até padrinha dele, né? É, é agora um a gente é dele. padrinhos dele. Sim. A gente queria adotar, mas o pai dele não. Quanto tempo faz o quê? Umas duas semanas? Se conhece? Faz mais. Acho que ah, mas não faz muito tempo. Desde não, umas o Parque três Anguera. Semanas. Desde o Parque Anguera. <laughs> Quanto tempo faz? Uma Parque cinco, em Anguera? Cinco, que cinco, que cinco, você... É, uma, é uma, umas três semanas, uma semana. Foi no que... Parque Anguera. Como que foi? Legal. Lá. Legal? <laughs> a gente marcou pra gravar lá e foi a primeira vez. Eu queria transformar ele em mandrake, ela em boiadeira. Acho que eu vi esse vídeo. Eu Só achei que era assim, um clipe que que a gente conhecia ele há anos, porque ele uhum. soltou muito. Muito ele muito ele é espontâneo, ele é desse jeito. É, ele sempre faz graça. Aí, por coincidência, pegou, gravou essa do suquinho de Maracujá e. E pegou e. Virou a marca registrada dele. Sim. Mas ele é desse jeito. Se você acompanhar ele no dia a dia, você vê que é a mesma coisa. Está tímido um pouquinho, não tá, Arthur? Mais ou menos. Ah, é? <laughs> 10 minutos. Já ele solta, já morreu, né? Já se solta. E vocês conheceram como, vocês dois? Ai, longa história. É como eu falei no outro, eu fui numa entrevista uhum. semana passada com ele. Uhum. E aí eu deixo sempre para eu contar as histórias, porque ele sempre conta errado. Conta errado? Sempre conta mentira. A versão dele. Então eu vou contar a minha, depois você fala a sua, pode tá ser? Bom. Tá. A gente se conheceu no. É mentira, no... brincadeira. Ah! <laughs> a gente se conheceu num rodeio, por incrível que pareça. Você porque gosta? Muito! Uhum. Nossa, muito! E aí tem esse estilo dele de mandrake, mas ele vivia em rodeio. Sério! Aí a gente se conheceu lá, eu era fã dele, pedi tipo, pra chamar uma foto com ele. E aí ele se apaixonou, né, na boiadeira. Paixão à primeira vista. Ah. Fala a verdade. Não, você me conheceu... No rodeio você nem veio falar comigo. Eu tinha uma foto falou... com você. Você falou comigo na, na balada Royale. Viu como ele inventa? Ela, Ela falou a, comigo na balada Royale. Dele. Porque no rodeio você não... Para não vai, não vai. de mentir! <risos> <risos> Mas foi. Cadê? Produção, entra aqui, ó. Me ajude. Ah. E foi isso. A Giovana pediu pra tirar foto comigo, normal. Aí ele se, aí se apaixonou, né, amor? A gente, a né, gente, né, gente amor? foi se conhecendo, conhecendo... Tá aí, cinco anos. A gente tava. É, a gente Acho que a dela é mais amigos. verdadeira, a sua tá meio. A mi... É, amiga, é. que jeito, você ficou assim. <laughs> mas aí a gente tava sendo melhores amigos e ia se apaixonar um pelo outro. Aí teve uma época que ele começou a namorar e eu também, mas a gente sempre Nossa, se gostou. Nossa, sério? Sempre se gostou. Aí deu tudo certo agora. Faz quanto tempo já? De namoro vai fazer dois anos em agosto. Nossa, Desce bastante, de hein? Cinco anos, é, bastante. Ah, primeiro era amigo e depois? Não, agora a gente era o melhor amigo antes de começar a namorar, né? Mas então isso dá Tem que tomar Mas... cuidado se você gosta de melhor amigo, isso, então. Né? Ah, ah, tem os podres que conta quando é amigo, uh -huh. aí quando vira namorado, joga na cara. É bom que já sabe tudo, né? Não, é, não tem também, mais segredo, né? É, bastante, é. Tem essa qualidade. Você é super jovem, assim, 16 anos, você falou, né? Anos. E você? 19. Ah, tá. Achei que tinha a mesma idade. Não, ela faz 17 agora, né? Uh -huh. Em junho, é, domingo é... agora domingo agora. Ela faz 17, então não muda muito as idades. Ah, não muda muito, não. Eu vi quando fizeram uma surpresa um pro outro, com carro de música tudo, Nossa, né? Nossa, gente, o <laughs> que, que eu não faço pra esse menino? Eu fiz uma surpresa com uhum. ele, com carro de música e com buquê, e ele me deu um buquê de flor. Gente, que vergonha. Cruzeiro do Neymar. Sério? Cruzeiro do Neymar? Gente, todo Você mundo vai que... nesse cruzeiro Você do Neymar, né? Ele, viu? Eu não paguei não, é mentira, amor. Mentira? É. Ah, mentira? <laughs> mentira. Bora, Arthur. É mentira. Eu cheguei e imprimi o ingresso assim, nem que mordei pra ele. Se vai você embora. Olha! É. Toma. <laughs> Toma essa. Você gosta de botar ordem, né, tu? Ele não, gosta. o pior da surpresa, gente, o pior da ah. surpresa foi uma coisa. Eu tenho fobia, fobia aranha. Sério? Mano, eu passo mal, não sei porquê. Isso aí é desde antigamente. Aham. Aí eu vendo os presentes lá e tal, tem aquelas aranhas de plástico. Nossa, eu começo a passar mal, velho. Tinha isso no presente? Tinha. Lá no final tinha uma blusa, tinha, tinha uhum. umas coisas assim. Embaixo de tudo, um monte de aranha. Tadinha. Deu dó. Mas... Porque o carro de som veio com as aranhas dentro? Né? Não, não é... o carro de som tava lá uhum. e uma caixa na minha mão, com ah, um monte de entendi. presente. E tirou todos os presentes em aranha. Que em eu não vi de essa binquedo. parte. É, é, nossa. Eu falei Eles assim, o carro de é. som podia estar com o microfone assim na hora, que eu já ia aproveitar todo mundo assim no comininho e falar. Manda um pix de um real. Todo mundo ouviu, né? <laughs> ah, é, Vai fazer que dá a bom. Faz divulgação, claro. Faz a divulgação. Depois Sim. eu tô com a nossa música lá, pelo menos deu. Mais um acesso reais. <laughs> um... Uma moeda de um real é muito cara. É muito cara? Quanto que é uma moeda de um real? Nem é. um centavo. Ah! <laughs> boa! Nossa, sua conta foi muito boa. Gostei muito. Tá de parabéns. Não. Como você tá se sentindo assim, famoso agora, indo pra escola? Legal? As meninas tudo me pedindo autógrafo. Você tá se sentindo importante assim? Cuidado, vamos derrubar o microfone. <laughs> Cuidado. Alguma menininha já te pediu beijo na boca, Arthur? Não. E não Boa. entra nesse assunto. O menino ah, tem sete ah, anos de idade. Tem sete anos? Seis, desculpa. Seis aninhos? Seis, aninhos. Você é filho também. único ou sem mais irmãos? Sou filho único. Mimado, então, né? <laughs> Esse é o dele. A cara dele, ah, a cara já, a dele já respondeu a sua pergunta. <risos> Eita! <risos> <Meu Deus. risos> Arthur! Você é bagunceiro <laughs> no dia um a pouco. dia? É? Você gosta de estudar? Hum, fala a verdade. Conta aquele fato lá do chororô. Que fato é esse? Ah, do você pode contar? Arthur? Outro, tá com vergonha? vergonha? Ah, eu gosto de faltar, mas tudo. Você falta de... muito? Mais vezes. Ah, hoje você foi ou você faltou? Hoje eu fui. Foi, eu vivo fazendo lição em casa, tudo, né? Mas ele é bem inteligente. É? A idade dele ele é muito inteligente. Você é bom aluno, ou você é da turma do fundão? Eu é um pouco bonzinho. É, um, um pouquinho pouco. bonzinho? O <laughs> que quer é ser um pouco bonzinho? Você obedece o que a professora fala ou você fica bagunçando e conversando? Fico conversando. Fico ah, conversando? que tá? Que matéria que você gosta? Qual matéria que você mais gosta de estudar? Matemática. Ixi, não gosto de matemática, não. Oh, <laughs> É difícil, né, achar uma criança que gosta de matemática. Sim. Ainda não entrou os números Mais ainda. Guarda um pouco. Não entrou as letras no meio do número, é. por isso que ele tá assim. É, né? <laughs> você estudou ainda, você estuda? Ele não, eu sim. Eu estudo online por conta uh -huh. do, do trabalho, né? Muita correria, então eu faço a maioria das vezes online. Sim. Uh -huh. Você já acabou, eu né? Já acabei, né? Ah, hum. ele tá na vida boa. você ah. acordar Só cedo, Tá o quê? No terceiro nada. colegial já. Eu tô. Nossa, eu esqueci meu ano. Ano ah. que ah. eu tô? Tô no segundo, ele sabe mais que eu. Sim. Ele me ajuda muito. E uhum. aí minha mente fica correria, tô no segundo. Como vocês fazem assim, pra conciliar essa carreira de artista com a escola? É adulto, você tá no segundo ano. Eu tenho 16 anos. Então. Eu não sou adulta. É. Adulto é ele. Ela. Não, eu tô velha já. Da vida. <risos> <risos> mas é muito corrido. É muito corrido. Tipo uhum. assim, eu tento me organizar tá, no meu dia. Você já passou de ano, mas você tá no segundo ano. É. Você tá em qual, Arthur? Primeiro D. Primeiro, primeiro D? Ó! Oh. <laughs> Por isso que ele tá confundindo. Ele tá confundindo o primeiro. É o do colegial. Não. É, ele acha Seu, que é É pré-escola, né? É assim que fala é ainda, né? É o fundamental. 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 É fundamental é fundamental. Tá no primeiro D do fundamental. E você pensa em seguir, Arthur, essa carreira de artista? De hum? influência? Você pensa em seguir essa carreira de artista? De influência? Não okay. sei. Não sabe? <laughs> Ele só quer tomar suquinho de muraco já. Mas, <laughs> é ele, ele, go ele, mas ele gosta de gravar. Uhum. Ele manda mensagem toda hora pra Giovana. Vamos gravar, vamos ele gravar. Gosta. A gente tava <laughs> gravando aqui no shopping e ele falou assim: E quando vocês vão gravar de novo? Quando a gente vai gravar de novo? Ele gosta. Eu vi eu um gosto. vídeo que vocês fizeram no shopping. Que ele foi... A gente tava agora, inclusive, gravando lá. É. Só que assim, ele é muito inteligente. Ele é muito inteligente até os vídeos Ele assim, falou tudo que ágil. eu encostar verde, ele... ele ia comprar. É, e você e comprou? Eu encostei. <laughs> e eu encostei na. Lamborghini verde ver. e você, e você pro, prometeu e não comprou. Ó, oh, eu Ará, não tem como comprar uma Lamborghini, é. né, gente? Aí eu é vou alugar, alugar. Você queria, Arthur? Você gosta de carro? Sim. Ele é um terror. Até dirijo. Sério? Ele, ele pegou <laughs> aquele dinossauro, aquele vinagre, uh -huh. sai como um moto. Colocou a franga garupi, ó. Vai, sair, Vai sair, sair Meti esse o dia pé. Falei, é a menininha pé. que veio. É. Que você. Mas o ela é menininho. o que, sua? Nas historinhas é minha filha, mas assim. Uhum, na, na vida, vida real. real ela, é minha, ela é minha vizinha. Ah, ela entendi. Ela veio tirar uma foto comigo eu falei, gente, Cadê que ela? gracinha. Chama ela... Chama ela pra mim. Ela é uma gracinha. Aí eu Buidinha. falei, vou chamar é. ela pra gravar. Ah. Arthur! Aí foi isso, a gente se conheceu assim. Ela é outra também, que é muito esperta. Tem enrolada. sete. Ela que tem sete. Ele tem sete. É isso aí. Tô quase a mesma idade, né? É, ela é um pouquinho mais. Boiadeira ela. também? Boiadeira <laughs> também, mas parece que no meio. Um dia eu vi um vídeo dela virando mandar um só um por causa. Pega assim, um pouquinho o chapéu. Assim, por causa que ela. Que o Tiago tava do meio lá da rua, né? Aí ela se apaixonou por ele aí e tive que virar mandraga por causa dele. Mas graças a Deus desapaixonou, né? Desapaixonou? Desapaixonou, Tchau. Agora, pelo, agora, pelo jeito, o Arthur vai virar boiadeiro por ela. Será, Arthur? É, o que isso? Você quer virar boiadeiro? Você viraria, boiadeiro? Ixi, pensou demais. O oi O oi <laughs> Oi! o K. Ah, ok! okay. Ah, ah okay. olha que inteligente! Você prefere mandrake ou boiadeira? Tá complicado. Ah! <laughs> Prefiro os dois juntos. Uma mistura? Uma mistura. Você uh. tá mandrake hoje, né? Cordão de ouro. Roupa da Gucci. Tá ricoso, hein? Ah, <laughs> o bonezinho dele, tá todo no chão. Os mandrakes ganhou, entendeu? Não tem jeito pras boiadeiras boiadeiro. Aí você me quebra. Viu? Aqui. E como e você disse que gosta de boiadeiro? Você que inventou mesmo? Sempre gostei. Sempre uhum. gostei. Meu pai é mineiro, né? Então, assim, eu sempre fui acostumado muito com sertanejo, desde pequena. E aí, mas eu nunca tinha é, levado isso pra internet. Porque Sim. eu achei que o povo ia recusar por conta da minha idade. meu público também era super diferente. Gostava todos de funk. E aí eu falei, ah, não, vou mudar radicalmente. Vou... É o que eu gosto de fazer. Sim. É, me vestir counter, escutar sertanejo. Aí eu mudei e o público aceitou muito. O nosso público amou. Aí eu tô aproveitando. Aí eu encontrei o um Mandrake. Mas antes de ser cantora, você fazia o quê? O YouTube, essas coisas? Fazia YouTube. fazer uhum. vídeo. Todo mundo começa no YouTube, eu acho, é. né? <laughs> com dois inscritos. A Crisinha, que nós estávamos lá ouvindo música e do nada eu pus a dela. É. <laughs> então a gente. Eu comecei no YouTube e aí uhum. eu fui pro TikTok. E aí, quando deu estouro, foi no TikTok. Por... Quanto tempo faz isso? Quanto tempo faz, mais ou menos? Três meses, uns Nossa, três recente, meses. né? É, recente. Acho, que, acho que faz um pouco mais. Janeiro, eu acho. Não, não fez tudo isso não. Um pouquinho depois. E aí, nossa, aí foi história. que dali, tá Felipe. Tenta no ler vapo. você. Tenta ler. Vai, ah, é. Você. Tenta ler. Eu não sei nem que, que qual é essa letra a aqui prim... do meio. A primeira é um. <laughs> Ó, é um n, um o, um v, um a, um p e um u. No vapo. <laughs> do nada, né? É do nada. <laughs> Ele é muito espontâneo esse menino. Você vai ver ao longo da ele conversa. Funciona ele funciona mais improviso, né? É. É, né? É. Nos vídeos, às vezes, a gente fala uma fala pra ele, ele fala uma melhor ah. ainda porque ele é muito espontâneo. Sim. É muito não espontâneo. dá quando a gente fala o microfone no. No que? Não ouve, não fala nada. Ah! Ele não te responde, o microfone não fala. Você põe o fone agora, eu acho que dá pra escutar, não dá? Mas cai no chão. Não, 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 não faz isso. não. Aperta de novo. Aperta. Aí. Olha, se colocar o microfone. Microfone, não, o fone você escuta, eu acho. Eu melhor. Fala uma coisa. Oi. Já se preparando. <laughs> escuta ouvindo? melhor assim? Escuta, tá escutando? É. Acho tá Mas pi... O acho fone tá... tá muito grande. <risos> Ajusta! <risos> acho que não dá pra ajustar, né? A mãozinha. A mãozinha. <laughs> Todo estiloso. Tá estiloso, hein? Ficou muito grande, você acha? Não. É. Tá conseguindo ouvir? Certinho. Mas você sempre <laughs> cantou? Não, sempre tive vergonha. Sério? Até hoje eu acho que tem um pouco de timidez, mas vou indo, entendeu? Acho que, todo, na verdade, toda cantora, cantor começa assim, né? Com um pouco de timidez. Aí eu tinha vergonha. Eu cantava no banho assim, se alguém escutasse, nossa, era o fim pra mim. Uhum. Era o fim. Só que aí eu sempre gostei muito de cantar. Comecei minhas aulas, que me ajudou muito também. Você faz aula de canto, canto tudo. faço É curso. Curso, é curso. <laughs> e aí, isso me ajudou muito, até na minha dicção mesmo, porque eu falava tudo embolado. Até hoje Sério? eu falo um pouco embolado. Aí ajudou muito no meu canto, tá me ajudando muito na timidez, porque daqui a pouco eu, o Mandrake, tá fazendo shows. Sim. Então, sim. a gente já começou a fazer show. Então, timidez é um pouco. Eu, eu não tenho, na verdade, timidez com o público, nem nada disso, mas em cantar. É, um, é um, na verdade, a gente tá começando agora, né? Cantar. Sim. A gente tá nesse tempo de, de carreira Você já faz, faz um, um monte tempo, de mas de cantar. Show. É, quer fazer comigo? Sim. Tá bom, o ah. próximo eu te levo, tá bom? Eu vi você cantando hoje em casa, nos stories, tudo. Você tá. Vai querer virar cantor também, né? Sim. MC, Arthur? Ou boiadeiro, Arthur? Ou você vai querer cantar sertanejo? Um forrozinho? Do... Os dois. Os Olha! Dois? Boa escolha. <laughs> Como é que você vai juntar os dois? Fala assim, um funk-nejo. Um funk... Fã... Um show de cada dia. Boa, um ah. dia você ah. faz funk e o outro sertanejo, isso? Não, um dia funk e outro forró. Olha! Bom, forró. E forró também! Tá bom! Tá bom, você canta. Você canta também? <laughs> Cara, eu tô. Como fala? Jogando aí. aí. <laughs> como? Jogando assim? Assim, cantar eu não sei cantar muito não. Eu... Sim. <laughs> tá aprendendo? É, eu tô aprendendo. Eu lancei duas músicas, né? Duas com a Boiadeira. Uhum. Uma bateu bem, tá com 15 milhões em um mês. Outra bastante que a gente coisa, né? Agora, tá 15 milhões! 15 milhões, Arthur! 15 milhões! É bastante, né? Só. Agora a nova usa Possei Atrai, tá com quase um milhão em 10 uhum. dias também, então tá progredindo bem. Só que eu tô querendo começar a fazer aula de canto, né? Que assim, foi numa brincadeira, gente! Foi numa brincadeira! Do nada, falei, assim. Falei louco. assim, não, eu vou, vou participar, vou gravar, vou colocar uhum. minha voz aí. Aí estourou. Aí agora a outra tá estourando também. Eu falei, Naturalmente, tá... assim, né? Naturalmente. Aí família. começou a estourar ele, hum, vou ter que levar a sério. É. Vou ter que levar a sério, meu. Não dá. <laughs> agora você vai ter que levar a sério? Agora eu vou ter que levar a sério. Porque jeito, todo não. mundo que encontra a gente na rua, nossa, vai fazer show em tal cidade? Dá uma palhinha? Isso e ah. é aquilo. Aí o Felipe fica como? Perdido ainda. Eu não, tô é, que, bem. é que assim, as músicas ainda é mais tranquila, né? Mais falada pegar para cantar mesmo, faço vergonha. Mas eu não, nada, eu não, eu não é tenho, bonito. eu não tenho timidez. Sim, então assim, eu é que você eu... é mais youtuber, né, que tava em ser um canal, Sim, né? Sim, é, eu sempre fui pro YouTube, sempre, eu nunca tive vergonha na cara, pode uh -huh. dizer. Então, qualquer eu pegava sorvete assim, grudava no meio da testa sair correndo no shopping. Saí timidez não, é uma coisa que Doido. Doido. Uh -huh. Doido. Aí, eu acho que por isso que deu certo. Por isso que eu deu certo. Eu tacava na sua cara inteira. Nossa. Verde? E ele, com isso, me ajuda muito, porque às vezes eu fico tímida pra subir num palco fazer um show. Que A gente fez um show com o MC Gabi, né? Foi. E aí. O eu... Gabi MC, né? É. O criança. É. Aí eu subi assim no palco e falei, cara, ainda tô estranhando. aí ainda novo pra mim. Aí eu fui me acostumando e tal. E ele me ajudou muito, porque ele não tem vergonha de nada. Isso que é bom, né? Não, equilíbrio, é, ele me né? Muito, nem é. eu. É. Mas é, eu também ajudei em várias coisas, por exemplo, um tá desmotivado, outro motiva e assim vai, a gente tá dando super certo assim. Sim. Daí você primeiro ficou no YouTube assim, famoso, então, viralizou os vídeos. Eu comecei. Meu sonho sempre foi ser ator. Aí eu falava assim: "Ah, isso, aquilo, ficava vendo em agência uhum. para fazer negócio de modelo". Aí um amigo meu falou assim para mim: "Cara, por que que você não trabalha com a internet? Você pode ter seu próprio horário, você acorda hora uhum. que você quiser". Que mentira, hoje em dia não é assim mais. Mas, <laughs> enfim. Aí eu comecei a postar as fotinhas lá no Instagram, começou a dar bom. Aí eu comecei a fazer uns videozinhos, no YouTube. Aí eu fui chamado para fazer uma minissérie no SBT lá. Qual a... que era? Imagine a série. Uhum. Aí fiz uma participação em uma ali, outra ali. Falei, mano, mas não é isso que eu quero, não. Aí foi onde eu me joguei nos vídeos. No, nos vídeos. Aí, pum. Eu não, eu não sou mandrake, eu nunca tive. Eu nunca fui mandrake. Tipo, desacorrentou na lupa. Sempre gostei muito de funk. Sim. Sempre gostei muito de de funk. Aí o público falava assim. Você gostei muito de frango. Frango, <laughs> nossa, aí. Aí o, o povo começou a pedir, pedir, pedir. Aí Eu falei assim, bom. Gostei. Vou fazer, tá. né? Vou fazer. Na hora que postou o primeiro, pum, acabou. Viralizou. Aí, aí virou uma. Qual que foi o vídeo? Foi. Então não lembro. Faz ah, tempo, o que faz né? tempo? Assim, que? Qual? Que tava assim desde 2016, né, o canal, né? Bastante não, tempo. Não do. De... Ah, não do YouTube. Do YouTube foi trollado com a G. Foi o... Toda tro... vez eu, eu me lasco ela. nos vídeos. Sério? Desde quando a gente era melhor amiga, a gente fazia vídeo. É. Você eu cai sempre mesmo me na lasquei. Sempre. Sempre. Eu acho que a trollagem que viralizou foi que eu tinha colocado uma calcinha no carro. Sério? Você Ele acreditou? Colocou... Acreditei. Eu fui para cima dele, você acredita? acredita? Acho que nem monetizou esse rich, <laughs> coitado. Mas subi. Fui pra cima dele sem querer. Nossa, deu dó. Aí Eu, posso... ah! <laughs> eu acho que foi dali, ali que começou já o, o estouro. E é, a gente começou. É verdade, a gente começou no YouTube, né? Foi. Mas as coisas foi andando mais. Eu falei, gente, vamos pro TikTok já fazer historinha. Eu, eu tô, tô todo de preto. Debaixo da blusa, eu tô com blusa preta da Lacoste. É, você gosta da Lacoste? Lá, lá? <laughs> que blusa é essa? Não, também outra. Ah, tá. <laughs> Ele tá começando a soltar. É, hum. começou a perder ver. Deixa corrente. eu ver. Olha é linda Toda de preto. Também. Mostra o Cocodilo. Olha, tá todo na marca, você, né? Estiloso. <laughs> Estiloso. Olha a corrente dele. O Mandrake deu de presente pra ele. Foi? Linda corrente. Ai, ele é. falou tem que tem um A, né? Ele queria uma que nem essa daqui, ó. Só que essa aqui tem que mandar fazer. é igual do pose, né? Só que essa aqui tem que mandar fazer. Aí eu falei, hum, não sei o tamanho dele. Aí tinha uma dessa daqui eu falei, ah, deu certinho ainda. Ficou linda, né? Ah, mó. Quando a gente foi comprar corrente, o. Eu... É um amigo meu de parceria, uhum. tudo. Ele fez eu pegar na cobra que tinha lá. A boiadeira. Nossa. Não, eu só tinha visto, já fiquei medo da boiadeira. Pega a cobra, pega a cobra. Ah, não, não faz isso comigo, não. Não, aí o cara virou pra mim. Só toma dessa. Não, você é boiadeira, não precisa ter medo. Uma, não, uma cobra. Também então, que era aquela cobra. Sei, não. Deus me livre. Tomou <laughs> um suquinho de muro Tá de boa aí? Tá de boa? Você gosta de suquinho? <laughs> Tem suquinho pra todo mundo, que vocês não bebem, né? Não, daqui a pouco nós a gente toma. Ah, daqui a pouco também. Aí, aí. <laughs> e aí, vocês brigam muito assim na convivência ou hoje é de mais boa? Não. não dá mais ah, tempo. Ah, no começo a gente. Eu vou contar. Como? Conta. Vou contar tudo. Não, hoje não mais. Não, mas eu vou contar. Conte. Um no começo a gente brigava, tipo, muito, porque ele é muito ciumento. Sério? Sempre foi muito e sempre ciumento. Sempre a mulher que é mais, né? Mas ele é muito. Ele é, tipo, é absurdo. Era, era. Hoje em dia não mais. E aí a gente brigava, brigava, brigava. Eu citei com ele falou assim: para ciúmes, assim, senão a gente termina. Aí ele, ele parou. Sério? E a gente tá dando super certo. Acho que um dos uns meses pra cá a gente não briga mais. Que ótimo, né? E também nem tem tempo, porque a Trabalha gente tanto, tá né? brigando três, dois, um foi, gravando. É. Então, tipo assim, a gente não tem tempo. No começo eram os dois, no começo era mais chato. Mas ciúmes por quê? Assim? <laughs> mas. Não, no começo era assim, qualquer coisa brigava. Entendi. Uhum. Porque a gente. Como a gente trabalhava junto, fazia tudo junto, acabava que tava sempre ali, a gente acabava brigando por tudo. Era rotina, eu, deixava, né? eu deixava o copo aqui, não, mas eu quero o copo aqui. Mas, enfim, aí a gente brigava por tudo. Mas vocês moram juntos? São casados? Não. Não, mas a gente mas mora muito perto. A hum. gente mora perto e todo dia tá gravando. Vocês moram onde? Qual lugar? A gente mora ali no... Campinas. Campinas ali é Itacoaral. longe, né? De São Paulo, né? Ah, sim. Uma hora e doze, mais sim. ou menos, daqui. Assim, é mais muito perto não. que alguns lugares. Se você for pegar para vir, tipo... De Guarulhos pra cá, por causa do trânsito, é não, isso, é São verdade. Paulo, tudo vira trânsito, né? Mas vocês não pensam em vir morar aqui em São Paulo? Hum, é uma coisa Acho que, que. Por enquanto, não. Quem sabe no futuro. Sim. É, mas pra esse ano, por enquanto, não. A gente tem muita coisa pra fazer pra lá ainda, né? Sim, tem bastante coisa. Mas hoje a gente nem que nem ela falou. Super é, de boa. Hoje é assim. A gente começa a brigar, mas esse aqui não é esse, 3, 2, 1, foi. Talvez. Ah, você tá falando de outra coisa, <laughs> eu lembrei aqui. Talvez a gente mude ano que vem por causa da Love. Mas é. esse ano, eu acho que por enquanto, não. A gente agora tá com a Love, né? Uhum. Então, eu mas... vi. São contratados da Love? Como que é uma parceria? Ah, ainda não. A gente ainda tá. Lançaram lançando... os clipes, né? É, Lá a gente no tá canal, lançando né? os clipes, um aqui, um ali. É que foi uma coisa. Fazendo que foi... produção gente... com outras pessoas também. Eu digo mais pra mim, que nem foi uma coisa de repente. Eu nunca pensei em lançar música. Sim. Aí, pum, a primeira já estourou, a segunda tá estourando. Então agora que a gente. Eu vou começar a. Fazer aula de canto, vou começar a me programar, entendeu? Você nunca pensou, então, esse ser Não, cantor? Não, foi, assim... foi uma coisa que, assim, nunca passou pela minha cabeça, uhum. entendeu? E, de repente, fala assim, mano, quando a oportunidade aparece, tem que abraçar. Sorte, né? Abracei e tá aí. Uma hum. música... Eu falo, mano, eu, às vezes para pra pensar que a gente... A gente pega, normalmente, milhões de visualizações em vídeo. Sim. A gente tem vídeo com 20 milhões, com 25 milhões. Aí, só que o povo fala, gente... Uma música de 15 Pai, milhões em um mês é vai muita dar coisa. Tempo pra no Mac? Ah! Você tá com fome, Arthur? Tá? Muita. Ô, oh, vou eu pedir um Mac pra você, então. Qual que você gosta do McDonald's? Qual lanche? Cheddar. O cheddar? Ah! Ah! Não era o Big Mac seu preferido? Sim. É o Big Mac. É todos, então, né? Qualquer um. Big Mac. Big Mac. Ah! Sabe mais que eu, nem sei dos lanches. Eu adoro McDonald's também. Ele falava assim: eu quero Big Mac, eu quero Big Mac. Quero batata frita. Ah! <laughs> Aí eu falava assim, pra quê? Pra quê que você quer comer? Por que você quer comer? Encheu o bucho. Encher o bucho? <laughs> ele é uma comédia, gente, ele É muito espontâneo. Ai, meu Deus. Tá com fome então, Arthur? Vou pedir pra você, então, pra você comer depois do podcast. Pode ser? <laughs> Então, daí, vocês fizeram esses clipes né, na lobby. Foi uns dois, três que eu vi, né? Você fez um com a também, eu né? Eu fiz um com a Lia e dois com ele agora. Uhum. A gente fez nós com a participação da, da Gabi Sayuri. Uhum. Fez um eu só vi. nós dois e eu fiz com a Lia. Acho que foi isso Mas e É, é um falar. funk meia rocha, não é? Então, um funk beijo ali. mas... um agrofunk. É um um agro agrofunk. Existe isso? Não sei, não ele que tá mas... falando eu Mas ó, pra você ver que doideiro, eu lembrei de um fato. Uhum. A gente chegou na Love Funk. A gente chegou na Love Funk pra transformar o rato em boiadeiro. Foi? E... A gente chegou. Que lá... rato? Dono da o produtora. Dono da, da produtora da Love Funk. Ele é gente boa demais, né? Não, a gente uhum. boa demais. A gente chegou lá pra transformar ele. Uhum. Aí ele começou a conversar com a gente, tal, tal, tal. Não! Tá, aí a gente falou assim: a gente vai ter que procurar lugar para comprar chapéu, para comprar camisa, né? Que a gente tinha esquecido tudo. A gente veio assim voando. Aí ele falou assim, cara, por que, que vocês não gravam uma música? Aí a gente falou assim: é, a gente queria fazer alguma coisa em sentido às histórias, as novelinhas que a gente faz. Sim. Aí falou assim: que é o um Mandrake e uma boiadeira? Aí foi Isso é aonde... um personagem, né? Que é, vocês criaram, nosso personagem. Né? É personagem, é o Mandrake, o maloqueiro e a boiadeira. Sim. Então a gente criou uma história em cima daquilo. Aí o Rato falou: não, é isso. Eu vou chamar o WK para escrever e vou colocar a Gabi Sayuri para vocês fazer a participação. Sim. Que ela também pra tem ela esse estilo, a participa... né? De, de boiadeira, de é, né? É. Aí, falou, aí falou: não, é isso. Aí a gente foi, aí eram umas duas horas. Ele falou: sete horas, o estúdio tá marcado. Uhum. O WK... até então a gente ficou super, tipo assim. É, desconfortável, porque a gente não conhecia a Gabi Sayura, a gente não conhecia o compositor, a gente chegou por outra coisa. Eu falei, Puts. o O DJ também. Ah, o Jonathan, foi assim do é. nada? Foi bem do nada, foi muito do nada. A gente não conhecia ninguém lá, tipo assim. Uhum. É, aí Eu lá. era da Law Funk House, mas não tinha nada a ver com uma coisa a casa com a do conteúdo. Outra. Mas Você chegou a morar lá, tudo? Morei, morei por muito tempo. Sério? Sim. Mas aí, Qual, assim... tem várias, né? Tem na praia, né? Tem no interior. Era, era da onde? De Piracá. Ah, nem sabia que tinha lá. Hoje é... que é interior de São Paulo? Não sei onde fica. É a mesma que tá agora, né? É, é. A que é, não, é um assim que não é da praia. Eu só sei não é da praia. Entendi. E aí? O que, que foi? Pode falar. O <laughs> que, que você quer? Tô entediado, não sei nada que é pra me falar. Beba suco <laughs> Beba assunto! Nossa, ele é muito bom, gente. Ele é. falando do nada, é né? Aí... Tá tímido, Arthur? Não precisa, cara. Nossa amiga. Foi entediado? Ah, foi ótimo, Não tem nada pra fazer. Tá então dando entrevista, não tá? Sim, não tem nada pra fazer. Você sabe que isso é live, tô todo mundo te vendo agora, né? Não tem como apagar. Não faz isso. Ah, <laughs> não vai ganhar, Mac. Não vai ganhar? Ah, é na hora. Tadinha. <laughs> Ele é uma graça. Pra idade dele, ele é muito esperto. Sim. Não é. Mas ele Nossa, funciona mãe. no improviso. Não adianta você ficar perguntando que ele fica com vergonha, né? Tipo, oh, tem que deixar ele falar ele, tipo, naturalmente. É, ele é, né? fala, é, fala que dando na cabeça ele fala. Bebe suquinho de maracujá, então. <laughs> de maracujá. Você enjoou do suquinho? O <laughs> que mais você gosta de beber fora do suquinho de maracujá? Uva. De uva? Eu gosto de uva também. A carinha dele. <laughs> que a gente tava falando mesmo? Da. Eita. Ah, da, da Love. Funk. Fun... Você morou quanto tempo lá na muito, Love Funk do... House? Acho que foi uns oito meses. Uns oito meses, né, mais ou menos. Sim. E aí, tipo, foi muito do nada. É, Nossa, essa do nada música, né essa música. Foi tudo muito do nada. Eu tinha amizade com, a, com o pessoal da House, mas uh -huh. com a Love mesmo, o pessoal, os artistas de lá ainda não. Mas eu cheguei, fiz amizade com todo mundo, o filho fez amizade com todo mundo. Ah, vocês dois, o cara morando lá? Não, essa é a Eu morei sozinha na house, que a gente não tava junto ainda. Ah, entendi. E aí depois, na Love Funk Produtora, a gente foi e fez amizade com todo mundo de lá, porque a gente uhum. até então não conhecia. Só conhecia o pessoal da Love Funk House. Mas quem te chamou pela Love Funk? O rato mesmo? Foi o rato mesmo, chega uhum. e aí, você nunca que... foi lá na Love Funk. Eu já é. fui. Você já foi? Já foi? Já foi? Ele foi. Você quer vir A MC, Arthur? Quer? Até meu pai já foi lá. É? <laughs> MC Arthur Mandrak? Canta sertanejo, cara. O que você que prefere? Funk. O que você gosta de escutar assim na sua casa de música? O que você escuta? Funk, forró. Você gosta do forró, né? Já falou duas vezes. Quem que é o seu cantor preferido do, do funk? Tem você... aquele lá. Quem? Começa que? com K. Você que falou que gostava. Com K? Com K? K? Quem que é com K? Cadu? Ah, é. Não sei quem é não. Papim. Kevin? Ah, o Kevin. MC Kevin? Oh, Kevin Chris. é o Chris. É, vou entrevistar ele semana que vem. Então. Nunca vi ele. Também Nunca não. viu? Só na televisão? <laughs> Nossa, filho, tá bem? <laughs> <laughs> Quer é uma água. Tá roncando. O que, que é? É a barriga. Ah, não, é o nariz, né? <laughs> Tá bem? <laughs> Tudo certo? De Engraçado, boa, Arthur, tá gente. Boa. Ele é assim. É que ele ainda não se soltou. É, ele se soltar, fica bom. Fica mais solto ainda. Né? Fica. É, ele, daqui a <laughs> pouco ele tá dançando em cima da mesa. É. Assim, caiu no meu. Vai cabinho. pedir nicks. O quê, nicks? nicks. Passa o pix. Ah! Eu falei Você gosta, gosta de pix? Você gosta de pix? Pera, assim, faz um pique. Já tô com dois mil reais. Olha! <laughs> me transfere um pouquinho aí, depois, não presta. Não você quero. ganhou como, esses dois mil reais, na, no arroba? Ué, gravando. é, é? Olha, <laughs> tô esforçado, hein? Gravando conteúdo? Sim. Trabalhador. Filho. Você pensa em fazer um canal no YouTube? Pra gravar suas historinhas, suas coisas, assim? É, mas... Arthur, você querendo ou não, você vai criar, cara. Fala assim, Arthur, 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 olha lá na câmera, fala assim, ó, faz um piquezinho aí pra mim. Faz um piquezinho pra mim pra eu ficar oh! com mil. Você gosta eu de também. piques? Sim. Você faz o quê com o dinheiro do pique? Você gosta de comprar o quê? Comprar hum. besteira. Tipo o quê, assim, coisa de comer, coisa de roupa? Brinquedo, roupa, comida. Que brinquedo que você gosta? Carro, moto. Você gosta de carro, né? Gosta. Ele tinha um, como que é? Quadriciclo. Quadriciclo. Tem um vídeo lá no, no Instagram. Sério? É Descer de, de, de na rua, né? Descer na rua, só virei o Guidão, do nada fez o cavalinho de pau. Foi? Olha, que esperto, hein? E grau, você já deu? De moto, motinha, bicicleta. Você dá um pouco de grau de bicicleta. Olha, de bicicleta? Olha isso, gente, eu tenho 16 anos e não sei andar de bicicleta. Ele sabe que dar grau, agora, né? Que vergonha, ele sabe dar até grau. E ainda sem rodinha. Olha! Sério? Ó, nem com rodinha eu consigo, meu filho. Giovana, nem com rodinha <laughs> eu andar de bicicleta. Eu, nossa, eu tenho medo, sabia? De bicicleta? <laughs> que vergonha, eu né? Eu sei andar até de carro. Olha! Oh, sério? Com seu pai, né? Ele Sim. pensando pra falar. Mas às vezes. Mas às vezes nada, Arthur. Foi só com seu pai. Às vezes, né? <laughs> eu já dirigi. Eu vou falar os carros que eu já dirigi. Fala hum, oh. Porsche, Lamborghini, o que mais? BM. Oh. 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 Ele me toma, tá? O carro de... do meu pai, a Saveiro. Hum. Que todo mundo aqui já viu. Olha! <laughs> Incrível! Qual mais? Da vovó, do meu avô. Vai dirigir áudio do Felipe hoje? Vai voltar a dirigir na áudio? Vou. Chegando Olha! e indo pro Mac. Ó! <laughs> oh, não! não esqueceu! Não, o Arthur ele tem uma memória a gente falou uma... a primeira vez que a gente se viu a gente falou uma coisa uhum. não na próxima a gente leva a Fran a gente foi de novo Ih, a gente esqueceu. esqueceu porque a Fran na verdade assim a Fran estuda também uhum. os horários não bate. Aí a gente chegou ele não trouxe a Fran lembrou né na ah, assim, hora pra... não eu falei para elas o pai de... o seu pai falou assim a Fran veio você falou ah, uhum. aí o pai dela falou assim ele foi ali, ela veio. É pra... é, ele, já, ele, já chegou, ele já chegou falando. A ah, Fran veio. Não, se moleque tem memória boa, filho. Ele tem memória muito boa. Se você prometeu alguma coisa, ele vai te cobrar o um Mac. Vai cobrar. Ele vai cobrar. <laughs> ele vai falar da Lamborghini pra mim o resto da vida. Lamborghini? Teve uma no shopping, ah, é né? Verdade, é. Deram pra ele lá andar, não foi? É, não. É, do parquinho deu. Do parquinho, verdade, verdade. Adorei aquele vídeo, achei super engraçado. Quem não ah. parava no shopping, que você foi pegar o um bombom de maracujá e tudo. Ah, tá, tudo com é, o Arthur. uma florzinha é. pra mãe dele, foi. né? Foi. Uma rosa. Rosa. Romântico, né? Ele é né? Você é romântico, Arthur? Não. Não? Ah! <laughs> não sei nem o que significa isso. Não sabe? Amoroso, Amoroso, Amoroso carinhoso, assim. Entendi. Entendi. A resposta costuma mesmo. Você não é não? Não é carinhoso? Sou. Hum. Então, você é romântico. E de vocês dois, qual é o mais romântico? Hum. Eita, boa pergunta. Acho hein? que eu, né? Acho que ele. É. Ele. Ah. Depende. Não, você porque eu, eu vi que ele acordou doente. Eu cuidei dele, né, verdade? Você deu, deu coca, mac, um salgadinho. Ai! Foi. Assistiu o relâmpago do Marquinhos? Vocês assistiram você logo? é meio brutona, então? Eu sou meio brutona, eu, eu não tenho. Eu sou assim falar. também, sabia? Aí você Por... deu um negócio de galinha lá pra ele. E foi. galinhada eu, eu, eu sou uma pessoa assim que depende muito do meu dia, mas eu não gosto de toque físico, assim, me irrita. Tipo, aí muito contato, tava, assim. É, me irrita. Você tava lá junto com ele e você pediu uma culerada. Foi. Eu Olha, ver. ele lembra de tudo, hein? Não, ele e muito esse vídeo boa. é antigo. Sério? Esse vídeo esse antigo. é antigo. Ah, você já era fã dele, assim, deles? Ele acho que ele já era você já conhecia nós, de eu te chamar? Você falou que sim, você não mentiu pra mim, não, né? <laughs> <O> celular <laughs> muito seu, foi imaginar o pai, que ela O, que o não. pai dele tá ali assim. <laughs> conhecia? O que você tá achando dessa primeira entrevista? Tá gostando? Muito. Olha! Não tá mais entediante, tá de boa? De boa na lagoa. <risos> <risos> Tô falando, é né? 10 minutos pra <laughs> perder vergonha depois. Tá de boa. Tá de boa na lagoa, muito engraçado. Mas eu acho que né? ele é o mais romântico. Sim. O último romântico. Que signos vocês são? Eu sou gêmeos. O leão. Você é leão? E eu... Gêmeos. É meu ascendente, meu bipolar, né? Eu sou escorpião. É, eu sou escorpião. Nossa, escorpião. terrível, hein? Mas leão também? Leão se acha muito, não se acha? Vaidoso, né? Eu não me acho, não. Quem me acha? Quem você <laughs> acha que. Eu não posso. Eu, eu sou o melhor? Ah! Oh? Mas fala que não se, se, se acha. Já givou. Já escorpião. Escorpião é o quê? É, eu também não sei. Escorpião é meio vingativo, né? Ele nem sei o que é isso. É. Eu vou falar o que, que é vingativo, Arthur? <laughs> Entendi. Essa resposta é muito boa. Parabéns. Nem obrigado. ligo pra isso. Eu não... <laughs> Você liga pra quê? Pro Mac? Ele, a resposta dele foi essa. Arthur, gente. Não, e deu super certo esse trio. Achei muito legal. Deu muito certo. Muito certo mesmo. Mas ele tá mais puxado pro Mandrake, né? Sim. Você percebeu, né? Não precisa nem ficar... Mas ele ficaria uma graça. No primeiro vídeo que eu gravei com ele, eu transformei ele em boiada. Ele ficou lindo. Eu vi ficou essa foto. Ficou lindo, lindo, lindo. Camisetinha xadrez, um. Um o chapéu. chapéu. O chapéu só marca ele... registrada, né? Se tá sem o chapéu. Já... eu só não coloquei agora. Ah. Aqui, ó. Só não coloquei agora porque fica fazendo sombra, né? Ah, Como fica. Você me falou. Tem Só de... que, nossa, eu adoro andar de chapéu. Se eu ando de chapéu no shopping. Todo mundo, acabou. a boiadeira. É. Agora, se eu, tipo, fazer compra assim, sem chapéu. Eu sou menos reconhecida, mas também sou muito reconhecida. Tipo, vou com a roupa do corpo pro shopping. Sou menos reconhecida. Agora, vou com o chapéu e tá roncando. Mas você tá o quê? Roncando. De várias cores? Vou fazer de novo. Hum. Que isso? Você virou ah! o quê? <risos> <risos> é o Peppo? Papai Pig. Papai <laughs> Pig. Vovô. Eu tenho várias cores. Eu tenho azul, rosa... É o vovô rosa. Pig. O vovô Pig. vovô Pig. Qual chapéu meu de cor que você mais gosta? Hum? Cor de chapéu meu que você mais gosta. Preto. Alvo. Preto? Só preto? Branco, preto. Tem mais um que você pediu esses dias? Vermelho. E ele sabe. Quem é corintiano aqui? Eu. Eu? Opa. Olha, Opa. todo mundo. Ó. Você gosta de futebol, Arthur? Muito. Um dia meu tio... Pai, eu tô esperando... O Evandro me deu o negócio do jogo até hoje. Tá vendo? <laughs> aí ele falando o nome dos outros. Biro, meu ingresso, tô esperando, viu? Olha, viu você joga bem? Hum? Você joga bem futebol? É. Na rua, lá meus amigos ficam tudo jogando. Aí eu falo assim pro papai. Pai, pai eu vou brincar na rua. Ah! Aí eu, o meu amigo Brian é o bom. Mas as, ele corre mais que eu. Não, eu corro mais que ele. Mas às vezes ele. Corre que mais. O que significa que eu, isso? Ele passa na minha frente. Hum. Aí às vezes eu boto pra correr mesmo. Certo? É, eu pego a bola de vez. Você é atacante? Sim. Aí, aí um dia eu fui jogar bola, dei logo uma sainha nele. É, olha uma sainha. Nem sei o que é isso. Nem sei o que é isso também. Entendi. Qual jogador que você mais gosta de futebol? Que você é fã? Roger Guedes. Quem? Quem? Roger Guedes. Ah, o Roger Guedes? Goleiro, né? Não, é atacante do Corinthians, camisa é... 10. Ah, ah, tá. Você quer aquele outro Roger? Que camisa 10. É, o camisa 10, o Corinthians. É o 1, um, e o 2 e o 3. Só Eu concorda. Camisa dele, meu filho. Só ah. concorda. Só concorda. Não. É teimoso, Arthur, né? Vamos falar de jogador de futebol? Neymar é um pouco Neymar. do Neymar, Felipe. O Neymar. Felipe é acho, do Neymar. Sério? Não, o que você quer saber? Qual é o nome completo dele? Não, não quero, Qual a saber. Idade? Eu quero você saber. Gosta muito, então? Eu quero saber se você me trocaria ah. pelo Neymar. Troca. Olha! <laughs> Felipe, não fez um segundo. Você já respondeu. É então você né? é viado. <laughs> Já jogou Champions League? <laughs> Já jogou aonde, irmão? É o quê? O que, que Já... você não perguntou? Desculpa. Já jogou Happy Champions Bunny. League? Happy Bunny. Olha! Já eu jogou mandar. Champions League? Que isso? Já jogou Copa do Mundo? Não. É videogame, Mas né? Mas eu sou sua namorada. Eu nem sei. Mas eu sou sua namorada. É o Neymar. Simples. Mas eu sou sua namorada, Felipe. Eu cuido de você, te dou bom dia Dá todos atenção. os dias, faço café da manhã. E o Neymar, nem sabe dos existências. acho que sabe. Colabora, é, fala, né? Felipe! Colabora! O mandar, o, o mandar. O, o, mandar, não. o Neymar <laughs> já me mandou parabéns. Sério? Ele mandou no Instagram? Ele colocou lá no Twitter. Pra todo mundo que faz aniversário do dia 1 ah. de janeiro, 31 ah, de dezembro. Meus parabéns. <laughs> mandou pra você também, você não viu? Mandou. Quem é famoso que repostou o seu vídeo lá do Suquinho de Maracujá? Que eu vi uma galera repostando, você lembra? Pai, qual é aquele menino lá? Quem me curtiu, o último. Ah, foi o Quem repostou foi o Kevin o Chris. Ah, o Kevin Cris. Quem mais? Que é o Kevin Chris. Não lembra? Aquele ah, é menino que vai na música do. A também, ou não? Ah, falou. Você ah. vai com ela. Você acha? Ah, então eu sou bonita, que eu acho ela bonita, a Deolane. <risos> <risos> Fala aí, quem mais? O Kevin o Cris, quem mais? O Deolane falou. O Boca de 09. O Boca de 09 também? Então. Ele quem é engraçado. Aqui, da Grau? O Nino? Não. O Cabrinha? Outro. O Cabrinha? Não. O Bruna Bravanel também me curtiu. Nina Bravanel. Nina é. <laughs> <O Bruno> Abra... <laughs> Aquele lá que dá grau na música lá. Ah, o ah, é Alemão, é alemão meu amigo. Você parece o Ezio é Alemão. Ah, você é, é verdade, viu? Parece, parece. Você tem moto. O que, que tem a ver? Ele moto. tinha logo uma CB1000. Olha, Olha sabe Ele sabe, gente, eu não tenho ideia. Eu nem sei o que é CB1000. É boa essa CB1000? Dele tem foto. Eu em cima do quadriciclo só mostrando a a meu a moto do meu tio, que era outra CB1000 do Homem de Ferro, aí do meu pai é do Capitão América. Olha! Hum. bicho entende, né? Seis anos. Gente, primeiro falou tudo em inglês não tô entendendo nada. <laughs> ele é muito esperto. Demais da conta. Você sempre foi assim, Arthur? Assim, espontâneo? Muitas fotos ah. dentro da cabeça. Ah! Oh, o coração I love you. I love you, Arthur. Sorry. Desculpa, Olha! Você o que. Você tá estudando inglês também, Arthur? Olha! Fala oi. Inglês. Hello. Oh! oh! <laughs> Sabendo mais que eu, hein? <laughs> Fala Felipe em inglês. Felipe em inglês? É Felipe, normal. Felipe. Fala Felipe. Felipe. Felipe, tá certo. <laughs> Nossa, muito engraçado, certo, gente? Ele é espontâneo. Não, não... Você passa o dia com ele você fica o dia inteiro rindo. Você fica o dia inteiro rindo. Não dá, ele solta umas pérolas. Do nada, é. né? Como que é o é do, do milkshake? Milkshake, ele fala. Nick shake. Ah, milkshake. shake. Shake. Nick shake. Nick shake de morango, né? Morango. Pronto. Chegou. Milkshake de morango. O que mais você gosta de comer? McDonald's, né? Você... McDonald's. Butate. É é o quê? Batate. Batata? E doce, você gosta? Hum, sim. Qual? Que eu tava lá no shopping eu peguei um monte de doce verde. Que doce verde é esse? Fini. Ah, bala! Eu fui Oxum. falar pra ele: tudo que, tudo que você me relar verde eu vou comprar. Pronto. Só correndo no shopping. E ele pegou o quê verde? Pegou. Mais aquele balão. Vermelho, então impostou. Mas aquele era pro meu vídeo. Aquele é era pro vídeo dela. Ele deu um balão de coração pra, pra Fran. Não, você que mandou, dá pra ele. Arthur, você deu, Arthur. No uhum. vídeo. É. <laughs> Esses okay. vídeos de vocês, assim, qual que é a inspiração, assim? A gente faz historinha, vlog do nosso dia. Uhum. Às vezes uns comédios, uns celular com Felipe. Ah, mas na verdade eu acho que eu tô migrando mais pra historinhas agora, porque é que todo mundo pede. Sim. Historinha, todo mundo pede. Como essas historinhas, assim, você escreveu? É fake? Minha mãe faz... É, é tudo fake. É tudo... Uhum. Dentro da historinha, é tudo fake. É, dentro da historinha, eu sou mãe da Fran, minha que tava aqui Sim. agora. É, a gente é padrinho do Arthur. E os roteiros, tudo... quem faz é minha mãe? A mãe. Sério? Faz, edita, posta, tudo. Porque a minha vida é muito corrida. Eu Xiu. estudo. Você estuda que horas? Xiu. De tarde? Eu estudo de manhã, Nossa. estudo à noite canto, e de tarde eu deixo pra gravar, pra parceria, uhum. pra me arrumar. Eu sou de tarde. É? Que horas que você estuda? Hum? Que hora que você entra na escola? Uma hora e vinte e cinco. sai que horas? Seis horas? Hum? Seis da tarde você sai? Uma. Não, você entra uma e sai que horas? É. Não é seis e vinte? Seis e... Entendi. Eu vi as meninas tô tirando foto com você, lá, tudo. Como você tá lidando com esse assédio, assim? Você tá gostando? <laughs> Mas hum? não pode ficar metido, hein, Arthur? Não pode ficar metido, hein? Novabo. Ó, oh! oh! agora aprendeu, né? Boa. Aprendeu, ó, rápido. E vocês, assim, como vocês lidam um com o negócio de fã, assim? Vocês gostam? A teve negócio, algum fã doido? O que falou? De pausa Despausa. Uhum. Uhum. A gente gosta muito. Nossa, é um carinho assim, às vezes a vem chorando, tremendo. Os pais vêm chorando por ver Sério? a filha emocionada. Vem pra dar autógrafo. Eu dei autógrafo já em chapéu das meninas. Então, uhum. tipo assim, eu fico muito feliz. É mais meninas ou meninos, assim? O seu público você acha? Tudo jovens. Mas uhum. é, é. Acho que é a mesma coisa, menino e menina. Não sei, eu nunca parei pra pensar, mas é tudo jovens. Eu jogos. acho que a, as meninas puxam mais pra você e os meninos mais pra mim. É, Sério? Por causa de mandrake, aquilo, os meninos... É, mostra. porque, tipo assim, os mandrake é... Tipo, se identifica com você, é, né? Às vezes as meninas ficam tirando foto com você também. É, às vezes tem. <laughs> é porque, assim, eu acho que é mais diversificado. Uhum. É, ali tá junto. Só que é aquele negócio que falou. O que eu vejo quando, quando você abre lá a música, os áudios da Boiadeira e Maluqueiro, uhum. você vê que tem muita mãe fazendo com a filha. Sim. Você vê que tem demais, demais, demais. E você para pra pensar assim. É... Falaram, até elogiaram, falaram assim: Mano, eu acho muito top eu o que vocês estão vendo, vendo com uma minha. música. Vocês estão vendo com uma música que não fala apologia, que Sim. Não, não tem palavrão. Muito nenhum, legal, né? Que é uma música live, uma música totalmente comercial e que deu certo. Eu acho que é por isso também que a gente tem um público tão jovem, né? É por isso que, que tem tem um os público pais, tão assim, jovem. é muito de boa com isso, a gente escutar música dentro de casa e tal. Acho que é. É, você vai bem. falar assim, a, a mãe fala assim, nossa, essa música toca o dia inteiro dentro de casa. O pai, essa música toca o dia inteiro dentro de casa. É muito gostoso, vez. né? É, mas assim. Eu acho, eu acho que. Nas últimas músicas que estão lançando, eu acho que todas tem putaria, tem alguma coisa, então. Ó, oh, boca! <risos> <risos> acho que a gente tá fazendo uma coisa diferente, por isso que tá dando certo. Sim, mas vocês canetam também ou não? A gente faz a tudo gente... junto. Sim, a gente faz todo mundo junto. A gente vem com as ideias assim, e aí o compositor ajuda a gente. Só que essa última que lançou agora, acho que é das min... de todas a... é a que eu mais gostei. Chama Sim. os Apostos e atrai Que na verdade vi... conta mais detalhado a nossa história, sabe? Então, tipo assim, eu acho que é a que eu mais gosto, assim. Você gosta colo de qual? Como Cadê? que o fone não dá para falar? Como? A gente tá com ele. Nem entendi sua pergunta. Também não entendi. O microfone está falando? É ele... Quando a gente fala, não fica o som. Mas as pessoas ele de casa veem? É. Aí, mas. Depois que você assistir, você vai ouvir você falando? Mas quando está o, nós tá falando por aqui, nós não ouve Sim, imagina. E pra e que é... a gente usa? Senão ia ficar duas vozes se você ouvir, imagina. <laughs> você entendeu? vai ficar ouvindo a sua voz no, no fone, não pode. O pessoal de casa que tá ouvindo você. E entendeu? manda um beijo pros seus fãs, Arthur. <laughs> manda um beijo e fala assim. Um beijo, gatinhas, gatinhos. Fala assim. Fala, fala, fala. Não, não gostou? O que é? é Meu suquinho de muroco já, não é? Como que é que você fala? Ele de... tá entediado já, <laughs> né? Tá entediado. É assim. Ah, vai embora com o meu Mac. É assim, simples. Vou largar a moça aqui e vou com o meu Mac. Vai embora? Adorei essa mão, pra Gurt. E yeah, não oh yeah, yeah, yeah ah. quer me levar junto? Você yeah, que vai pagar meu Mac. Ah. Só Oi. depois. Oi. Oi. O, Arthur cansou. O, Ar o Arthur cansou. Eu vou fazer a brincadeira com vocês, com quem faz esse feat. Daí vai aparecer a foto do artista, daí você fala se faz ou não. Se faria ou não? Isso. Hum, legal, hein? Nossa, eu Zé super Felipe. faria! Eu super faria! Ele é ah, top, eu né? Eu acho as músicas dele muito boa! Eu também Todo gosto. mundo encheu de hater! Aquele macho preferido, né? Ah, eu vou falar, ah, é. não nem. Não, encheu de hater? hater foi? Encheu de hater falando das músicas, mas o moleque é top, velho. Filho do Leonardo, esqueça tudo! Acho ah. legal as música dele, gosto muito! Eu faria também, velho. acho que seria um negócio da hora! Sim! Peraí. Eu faria! Eu acho que ficaria um negócio muito da hora! Acho voltou? É tô... Voltou, ah. voltou, voltou! Ele tá na live também! Tá te assistindo! Você gosta dele? <laughs> Arthur, é. seu ronco. Sai fora que eu pego esse carro pra mim. Olha! Ele tá interessado no carro. Eita. Próximo. Rebeca. MC Rebeca. Hum. Não sabe quem é? Não sei quem é, mas eu não sei. Na verdade, duas músicas. Acho que faria. É que é um outro estilo também, né? É que é outro estilo. É, eu, acho, eu acho que eu não faria por causa do estilo, eu acho que é totalmente o contrário. Né? Ela canta meio, meio um pop, né? Mais é ou um menos. pop. Não, é funk, é né? Funk? É. Ela é do Rio. Ela, é. ela, é do Rio, ela é? fez com a Anitta, não fez? Foi. Não foi ela? Com a Anitta e com a Alisa é, Só. acho que também, não ia né? combinar, mas eu faria. Sim. Sim. Ei, Vamos ver no que dá. Ei, <laughs> ei, que se com fome! Você <laughs> tá com fome? Tadinho do Arthur! Eu vou pedir um Mac pra você. Ela vai pedir, tá bom? Eu, não, eu não, não sei, eu nunca ouvi uma música dela pra falar. Acho eu que, que, eu quero é mais que de com aceita, meu querido. Ela é boa, tu falou que é boa. Ela é dia é é é feliz? Ah. É. é. Que eu acho que eu, a única música que eu acho que foi assim foi com o negócio da Anitta. Por isso que eu falei, ah, não foi. vai bater. É. Mas aí, tamo aí. Ah, sim, gosto. O próximo. Dela. Tá bom, a gente continua falando dela. É, é? <laughs> tudo bem. Mas eu gosto bastante dela. Ela é legal. Sim. Hum, você fale, fale, fale. MC Pipoquinha! Fale! É tô esperando É totalmente contra meu público, entendeu? Não Sim. tem como misturar uma putaria numa música que não fala palavrão. Você não cantaria uma putaria, então? Não. Se você me chama. É Ela é canta a putaria! Não! Hã? Não, não posso essas coisas. Mano. Mas eu? é sério Você eu. gosta de pipoquinha, Arthur? Sim. Já viu o show dela? Não. <laughs> que bom, Vou pedir aqui seu Mac Dia Feliz, hein? Ah, eu acho Mas que eu é faria. Mas com... É o. Eu faria. Você deixaria eu fazer um fiche com ela? Claro. Não, não tem que deixar nada, não. Eu vou fazer. É Mac Dia Feliz, não é? Que você falou que você queria? É o Big Mac. É o Big Mac. Ah, tá. Que você falou que você queria com um Mas brinquedo. brinquedo. Tá... Eu quero que venha com o brinquedo. Ah! Ele pede ainda. Ele... Mas eu acho que eu faria um fiche com a pipoquinha, hein? Ela tá eu... em alta, né? Mas que é será eu que eu ela que não aceitaria Não! Foi um short curto dela! Não. Será que ela aceitaria fazer um feed comigo sem falar besteira? Não, É, essa parte. Ela <laughs> já tá gravando umas coisas diferentes agora uns, tra... uns trap também. Ah, é? Tá de boa? Sim. Então acho que sim, eu gosto dela. Próximo. Quem não gosta dela aqui? Esse é Arthur. Não faria. Parece com ela. Não, todo mundo parece comigo? Hum? Todo mundo parece comigo, então? Eu não tô bem, As né? aquela é tô também, eu acho que todas falam palavrão. Então. Você acha? Se surgir a oportunidade, eu aceito, mas assim, procurar tal, acho que. Vocês querem Mac também? Quero não, obrigada. o Arthur? Você vai comer, né, tu? Claro que sim. <laughs> mas eu não faria, não. Você faria? E eu então, vou lá desperdiçar é, mas... comida? Olha, não pode, né? Eu digo ah. mais assim, pela, tipo, é música putaria também. Acho que não encaixa. Ela tá grávida, né? Tá grávida, Olha dizinha, né? o na mão dela ali, ó. Reparem tudo, hein, Arthur? Gente, não, eu comecei a era a Marcia, ela tá grávida mesmo, né? Que loucura. <laughs> Muito louco Do nada. Isso. Do ó, pedi aqui seu Mac, hein, Arthur? Ó, já tá pedindo. Ó a felicidade. E é. não vai... Como não vai ouvir? Não, é pelo a telefone. Pizina. Pizina. <laughs> Tem gente lá pra atender. Tem, não. Tem, Tem sim. sim. Ah, aparece é, preso... o seu pai. É verdade. Também. <laughs> Mas tem que perguntar pra ele. Não, que aparece aqui, ó. Vai chegar às 22h51. Daqui uhum. 20 minutos, tá? Você espera? Ou Tá com muita, muita fome. <laughs> quero que chegue em um minuto. Olha! Ah. Tem mais um artista? Ah, eu Melody. Faria muito. Quem é essa menina aí? A quero. Melody. Eu gosto ah, dela. Eu acho que Eu, eu gosto também. O Combina. É da sim, lobby, porque, ela, né? Sim, porque o público dela é jovem. Que é. Não é. Eu gosto, combinaria muito. Acho que sim. Top. Tem mais? Tem foi nada com o povo. MC Tami, é da Love também. A ver aqui também. é a Ela Michele. é esse Tami igual o seu. Ela fez o menina é a Michelle. Hum, não sei se eu faria, hein? Não, é, o, as músicas dela é muito vulgar também. É um outro estilo, né? É que assim, não adianta querer misturar o público. O público de vocês é mais, bem jovem mesmo, né? É, bem criança. então... Quantos anos assim? 16, 14? Eu falo aí dos seus. 19 anos. A idade dele assim, a minha. Do. É, você é jovem, jovem. Do 7. No máximo tem uns 20 assim. É. É, do 19, né? 18. né? Eu digo por aí. Sim. Acho que não. Você acaba que o público assim é mais velho. É. quem consome é. quem consome esse tipo de música que a gente fala assim em geral que é putaria, é 20 mais pouco né? aí verdade. você aí você vai querer colocar uma música aí você vai querer colocar uma música do nosso estilo uma pessoa dessa vai sofrer hater uhum. ou se fosse vice-versa a gente que a gente quiser cantar é, se a música, gente quisesse, quisesse também contrário. cantar com ela e ela tivesse o público mais jovem ela também é verdade faz sentido sim ah, mas eu acho que não mas é... um vídeo toma aí entendeu? se quiser chamar vamos é. tem mais quem que é essa? Ai, Miss ah, é Dani, é. Nossa, eu faria. muito. Faria demais, mano. A Dani é sensacional. Maravilhosa, né? Maravilhosa. Faria demais. É bem o estilo de vocês, né? É. Também. Ela faz. Ela, tipo... Uma música animada. Sim. Nossa, faria. Não, faria muito. Sem pensar duas Sim. vezes. Dani muito. Top. E a gente Boa também. Hum. Ah, fala o então. que você faz. Fala. <laughs> Dá sua resposta. Não tô pode. Assistindo. Não pode. Não pode fazer? Sua resposta, Felipe. Ah. Sem pressão. Vai lá. Calma aí, gente. Depois. Bota aí, reprise dela falando que eu sou ciumenta. Não, não é que eu sou ciumenta, mas olha o mulherão, filho, mas a, a Anitta. Mas assim, você vai estar junto no estúdio, entendeu? Não tem, tá de... Ah, olha assim. o som da menina ali atrás. Anitta Ai, é top de gravar. Ela muito. Nossa, demais. A música nova dela com, com o Rinha ficou da hora? Ficou, muito né? Muito boa, ela grava uns pop. Não, também. não erra nunca, né? Não. Erra nunca. Muito boa. Então você Felipe? <laughs> Eu você falei é sim, mas você eu, vai estar tá lá no estúdio comigo, entendeu? Tranquilo, boa. Ninguém mais tá me assistindo. Por quê? Você tem ciúme da Anitta? Ela, tem... Ela tem? Eu tenho ciúme. É, é, aquele, é aquele negócio, né? Antes a gente foi melhor amigo. É, ele fala... Ah, você falava, Anitta, Danita. Anitta é gostosa, Anitta. Oh. Tô mentindo, Felipe? Anitta. Ela já assistindo isso, um beijo, Anitta. Também acho que você gostosa, você é linda. <laughs> <laughs> Mas você falava você, a gente era melhor. Ah, você contava tudo assim um pouco, tá, peguei contava. esse, peguei aquele. Ah, uhum. nossa, detalhadamente. Uou. Agora a gente namora. Nossa. É. nossa. Nossa, é difícil isso acontecer, né? Ser amigo e depois irá namorar. Mas a gente né? tem maturidade hoje em dia, porque faz muito tempo. Quando a gente aconteceu isso, eu tinha 12, 13 anos. Sim. É tipo assim. É quase criança, é. né? É. Ele era mais tinha... de mim, que, que 15. eu. 15. 15, 15. Tinha 12, tinha 15. Qual recado você daria pra uma molecada, assim, que seguir seus passos, virar cantora? Ah, pra não desistir, né? Porque eu acho que força de vontade é tudo. Vence o talento que a pessoa tem. Porque a pessoa pode ter Sim. talento, mas se não tiver força de vontade, não tem não nada. Eu sei, mas. é de agora. Você não cansou <laughs> nada, porque senão você não vai ganhar Mac. Mas tá acabando já, Arthur. Tá? Eu acho você que espera... é isso. Força de vontade. Sim. Dá um aí. É o que É o que a a Oi. <laughs> O mesmo que o seu. Ele fez o mesmo? Daí eu consigo, eu É curioso. o que a gente falou. É que nem o. Eu digo assim, que grava vídeo. Por que essa que... lupa não tem o um negócio embaixo? Porque essa é o modelo dela, Romeo 2. Como é que é o modelo? Romeo 2. Ah, tá. Gente, não entendo nada disso. É, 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 se foi nada também. É um estilo de lupa. <laughs> Mas, enfim. Teceu. É... <laughs> Você está começando agora na internet, não acho que você vai pegar e postar um vídeo e estourar. A dedicação vence o talento. Tem milhares de pessoas talentosas espalhadas pelo mundo. Só que a pessoa não tá nem aí. Se você for dedicado todo dia a postar vídeo, ou todo dia tentar melhorar na aula de canto, ou todo dia indo no treinar futebol, você vai chegar onde você quer, independente do que você queira seguir. Mas assim, dedicação vence o talento. Se você achar que você vai vencer na vida, ficar sentando na sua casa no sofá. Sinto muito. Sabe Não, que vai ter alguém que vai aqui. vir e passar por você. E qual é recadinho você daria pros seus fãs, Arthur? Hum? Dá, um dá um recado pros seus fãs que gostam de você. Olha é lá. Mas tem o um celular lá dentro da câmera ali? Tem. <laughs> o <Não, risos> dentro é um da câmera. Uh, que tá embaixo? Podcast. Embaixo de... Podcast. Fala assim pros seus fãs. Manda um beijo pros seus fãs, Manda um Arthur. beijo fala assim. Pô, fala assim, ó. Deixa eu falar. quê? Não, ele vai cair, ele vai cair com Uma frase muito longa. Eita, e agora? aí. Fala uma frase sentindo assim, no seu coração pros seus fãs. Fala aí. É, fala uma frase assim que você acha pros seus fãs. Aquela pessoa que tem um sonho. Fala, aí. <laughs> fala né, pra câmera. Que nem direito. Tá entediado, Arthur? Que nem, ó. Fala <laughs> assim, ó. Ele é muito sincero. Se Quero comer você... meu match. Tá chegando. Se você tem um sonho... Quatro minutos. Não ah, tá com fome mesmo, hein? <laughs> Deixa eu ver. Se você tem um sonho, acredita. Quinze minutos. Se você tem um sonho, acredita. Oh! oh! Parabéns! Happy Buddy. Happy Buddy. Eu vi que você gravou lá com o MC Daniel, que vocês gastaram 20 mil. Como que foi isso daí? O, o vídeo? Ah, não. O vídeo é... Ali foi clickbait. Nós né? tava na festa. nós gente se encontra ah. na festa. Ah... Né? O é muito gente boa. Não. Nossa, o é. é muito ali... boa, cara. Ali ele tava... Eu acho que ele não tinha ensorado tanto, né? Ah, ele foi bem no comecinho, tem... né? Entendi. Aí a mesmo. gente aproveitou fez uma amizade com ele. Ele é muito gente boa. Ele, ele é, é, né? Ele é doidão. Doidinho, né? Doidão. Ele é doidinho. Ele chegou assim, uma, me abraçando pra São Felipe. Vocês são foda! Gente, <laughs> que loucura! Foi... Mas, e esse treta, eu quero saber, ele separou mesmo? Não sei. Apare... Falaram que sim, né? Uh... Não sei. Ah, eu acho que tá uns... Uh... Um... Uh, uh. É, tá meio assim, meu. Meio... É, é complicado, é, aqui, né, gente? Eu peguei a briga de casal, uau. entendeu? Tá. Brigou. É, brigou, briga. tipo assim, ah, briguei, vou tirar a aliança. Só que assim, sou uma pessoa normal, Pô, tudo bem. Agora, como é. É, dentro da internet Como que é o Daniel é o e a é. Melmar. Vocês é... usam aliança também? Usa aqui. Ai, que bonitinhos. Ela fez eu trocar. Por quê? Porque de enjoado daquela. Ela era fêmea. Foi ideia de quem, aliança? Minha. De tanto eu insistir, eu insisti. Romântica, né? O pedido de namoro foi assim. Eu ficava, eu ficava com a Giovana, né? Fazia o quê? Umas. Três semanas? Aham. Uhum. Tinha acabado de terminar o namoro. Aí eu falei, sem Você emendou um no outro, então. Aí eu tinha. A Giovana também, a Giovana tinha acabado praticamente. Eu acho que foi. Ela terminou uma semana antes, não foi? E terminou uma semana, não, eu também terminei. Eu falei, hum, não, e agora. Foi ao contrário. Agora. Você terminou primeiro. Eu terminei ah, você terminou ai, primeiro. Ah, nossa, é verdade. Ah, você namorava antes também? Namorava. Aí ela terminou, aí passou uma, uma Mas semana. Mas depois terminou? Foi corna? <laughs> Preferia ter sido corno mesmo. <laughs> aí, é aí. Você be... que trai o um menino, né? Deus mentira. que me livre. Mentira. <laughs> mentira. É. Não, eu tá já era solteira, não, né? Vocês não, namorando. a gente ainda teu namorado. A gente já tava separado quando eu fiquei com ele. Entendi. É, Deus... ó. Você segura é. essas palavras suas. A gente terminou. Também... Ah, porque não dava certo, porque. vou entrar em detalhe, né? Vai que o meu foi também tá me acompanhando aí. <laughs> é, né? É, é. mas, mas enfim, assim, a gente começou a ficar. Aí juntou todo mundo da família da, da Giovana. Pressão psicológica. Ó, oh, o Felipe tem um recado para falar pra você. Eu falei, tem? Nossa, foi assim? <laughs> Aí o pai dela sentou assim, o que, que foi, Felipe? O pai dela não sabia que a gente tava nem ficando. Sério? Aí a mãe Eu dela vi virou de e empresa. falou assim, o Felipe tem uma, um recado para falar pra você. Uma Olha que bonitinho, né? Eu, é, é... Você <laughs> come pão? Comer na Greta? Comer na Aí, Eu não sabia. Eu não sabia como sair da situação ali, né? Pressão ah, psicológica. Oh, eu tô, tô conhecendo melhor só Conhecendo nada, rapaz. Não tem esse negócio de conhecer, não. É engraçado. Aí, mas enfim. Mas demorou também pra sair a aliança, né? Demorou. Eu Depois fui de quanto tempo? Depois quanto tempo? Ah, uns dois é? meses? É, uns dois meses, eu acho. Bastante, tira... né? Mandava aqueles memes no direct pra ele. Nossa, quem dera eu tivesse uma aliança pra fazer um vídeo desse. Você falava? Né? Uhum. <laughs> Dava aquelas indiretas reta Mas alguns pra dias ele. já terminaram assim? De ter uma briga feia? Por duas horas. Nossa, A gente um pouco... terminou por duas, <laughs> por duas horas, horas. horas e voltam porque eu não aguentei. Quatro minutos! Ah! <laughs> Você tá com fome, Arthur? Não Deixa vai comer o microfone, cara. Vai hum? <laughs> comer. No você mesmo? podia destacar dois minutos, ó. Dois minutos, Arthur! Chegou a sua hora, cara. Que benção. Vou abrir, tirar esse negócio e comer o negócio inteiro. Não é errado. Ela comer vai você. É o negócio. Eu acho que tocam ali, alguém pega. Dois minutos? Mas enfim, foi isso. Aí o negócio de trocar aliança é que a outra tava. Muito bonitinho. Tinha um vão assim no meio. Uh -huh. E tava feio, aí eu queria trocar e, também. Já é rapidinho, então eles estão passando... E aqui. o fã clube perguntou se vocês vão casar os dois. Vocês têm. Nossa, a nas historinhas já Necessoria, casou já é, é. é, só que na vida eu acho que, é, já, acho que não Pelo é, fato de eu ser muito nova Eu acho que acaba estragando, né Vira muita rotina, tem Sim. tudo isso que meus Ou pode pais dar certo também, né Ou então, pode dar muito é, certo esperar um, Mas eu acho que eu não vou pagar pra ver Esperar virar maior de idade, <laughs> esperar mais uns anos aí Formar a vida, entendeu Ah, não tenho a vida formada não e o Pamco perguntou até. Você que toca? Dois minutos. deixa eu trabalhar. Minutos. Ainda? Ainda, ó. Dois minutos, ó. A Fá perguntou alguma e coisa? Deixa eu minutos. A... Ó. Dois minutos, ó. Tá pertinho agora, Arthur. Tá pertinho. Não vai morrer de fome, não? Relaxa, relaxa. <laughs> Aquele não foi um ronco, foi, foi sua barriga. O fã, fã cor, clube perguntou né? o que vocês acham dos fã clubes. Nossa, eu Cadê amo, eles fã? acompanham muito. E sabe o que é mais triste? Todos são de longe. Sério? Nossa, tenho muita vontade de conhecer eles pessoalmente. Eu amo muito. Um beijo. Eu fico vendo lá. Eu tô é... olhando sempre pra essa câmera, tá certo? Não, tá né? certo. Ah, tá, beijo. Eu fico, eu fico vendo lá assim o. Gil ah, e Felipe. É fã, fã clube é versus Gil e Felipe. É... É... Beijo, ela sempre acompanha. Sempre, versus sempre Gil tá em Felipe. tudo. I love you. Mas como que é? Vocês fazem encontro de fãs assim? Elas vão no show. Por enquanto. Sim, shows e encontrinho de fãs, por enquanto, a gente não organizou nada. A gente uma vez foi no shopping Aricanduva, que Sim. aí o segurança chegou pra gente e falou: vocês não podem aparecer aqui do nada, vocês têm que marcar é, de fazer um encontrinho, uhum. um certinho que a gente. Assim, o shopping virou a bagunça, né? A partir A gente, é gostoso, a gente entrou, né? entrou pelo aquele play center. Uhum. e não saiu de lá. A gente Sério? ficou umas duas horas. E a gente não tinha marcado nada, a gente só simplesmente Foram? Foi, foi. É que nem aqui, a gente foi nesse shopping aqui. Então, a galera reconhece sempre ali. Só que a gente foi de final de semana e entrou justo pelo parquinho. Uhum. Falei, ah, a gente ficou lá, mas beleza. Aí a segurança falou: gente, vocês têm que vir aqui, vocês têm que programar e tal. Que vocês vai vir. Então pararam o shopping. Ah, aquela aquela parte das crianças, sim. Sim. e Aí... todo mundo tava nas lojas ali. Um minuto. Deixa eu ver. Arthur tá com fome mesmo, hein? Um é. minuto mesmo. Um minuto. Mas enfim, o negócio de fã eu amo, mano. O carinho, assim. Que nem às vezes a gente fica recebendo muita crítica, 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 crítica. Como vocês lidam com essas críticas, assim? Eu é de boa? Sério? <laughs> bloqueio, porque eu não tenho paciência. Eu não faço nada para ninguém? Gente, não faço nada para ninguém. A gente chega lá. Ah, mas você tá desse jeito, você não podia ter feito vídeo assim. Eu bloqueio. É. Então eu não vem pra aí... ter hater não, viu que eu não vou ver seus comentários, eu vou te bloquear. Eu pego e, assim, eu, se eu vejo um hater, porque eu acho que assim, um hater ele quer chamar a atenção. É, uhum. às de vezes um monte, fã mesmo. De um monte de comentário bom, ele deixa um ruim, porque a, normalmente a pessoa se apega no ruim. Eu Não, tipo assim, por isso que eu falo que é importante os fãs. Tem 10 mensagens positivas, uma hater porta, você pai, não tá eu nem alô. aí. Falou. Esse é Arthur, hein? Tá agitado, né? Mas hater, assim, por incrível que pareça, a gente quase não tem. Sim. Não, não tem. Não tem Quase não que... tem. Quase não, não tem verdade. Nunca parei pra pensar. Tem ninguém que fale assim: nossa, vídeo merda, de lixo. É ai ah, que bom, né? Não é tem poucos, haters, é. né? Porque o público é tudo jovem a gente tá fazendo conteúdo só pra eles. Então, tipo assim. A gosta é, é, bastante. Foi mais no começo, que no começo a gente tava mudando o público, né? Uhum. A gente fez essa transmissão do público. Aí tinha até mais Me chamaram de muita. abeia um monte de vezes. Então. Né? Porque eu era toda patricinha, né? Eu queria é. mostrar no Instagram que eu era... Que eu era... Que eu escutava modão no off, entendeu? Que eu era boiadeira. Porque, sei lá, medo da rejeição. Aí eu, eu comecei a é, colocar no Instagram, tal, que eu era boiadeira, que eu era esse aquilo. No começo, a gente teve uns nove comentários, abeia... Mas hoje, gente, ninguém mais fala isso. Tem Graças que... a Deus, agora né? Graças minutos. a Deus. Ó, tá chegando agora, tá aqui na ó, rua já. Respeita, tio. É o Mandrake <laughs> do Alphaville. O <laughs> Mandrake do Alphaville foi Entendeu? demais. Sério? É como é, é, ideia? é porque ele é loirinho, olhinho ah, claro, tu não fala... Hoje Mandrake a Fran no carro, ano. Isso fala da Fran, né? ela é a Peppa Pig. A vovó Pig. Imita aí a Peppa pra mim ver. Ela é a vovó Pig e eu sou a vovó Pig. É mesmo. Ele é o George. Papai Pig. Eu sou a mamãe Pig. Tá certo? Não, eu sou o George. George. Vovô Pig, vovó Pig. Eu sou a mais velha? <laughs> Obrigado por me valorizar, Chegou me valorizar. o seu Foi. Mac, Arthur. Chegou, Arthur. Chegou, Arthur! Olha que coisa vovó boa! Papai Pig, Papai Tem Pig. O pode pegar lá? Papai Pig, a mamãe Pig tá lá trabalhando. <laughs> Em algum momento vocês já pensaram em de desistir, assim, e da a tia carreira? Tia a titia! Tia... <laughs> Até de tia Pig! Gostei! Algum momento, o quê? Já pensou em de desistir da carreira, assim? Ou não? Às vezes o cansaço domina a cabeça das pessoas, né? O cansaço, cara, fala: eu acho que eu não vou aguentar. Mas desistir, não. Eu... É porque é o nosso sonho, né? Na verdade. Então, desistir, acho que não. Mas o cansaço às vezes bate, viu? Porque eu fazer a gente tudo isso tem... daqui eu morro. A gente, é, a gente fica numa rotina muito corrida. Olha coisa é, o Mac, Arthur! Olha que coisa acho, boa! Pega lá. Acho que ele vai trazer aqui. Eu acho é, que ele vai bom, derrubar o esse microfone, vida. Deixa ele. Hum? Aí, Arthur. O Mac tem que me patrocinar, hein? Mac, é. patrocina a gente, por favor. Você gosta muito de Mac, Arthur? Muito. Chegou seu momento, Arthur. De comer. <laughs> Os comentários da live é o melhor. O moleque quer ir embora e não sei o que Que é mesmo, vai comer. Deixa eu te ajudar, dá a ajuda Olha! Olha aí, Arthur! Depois ver que ele bastante de mim. Ele adora você. Peguei. Ai, ah, gostoso, Arthur! Olha como ele te ama! <laughs> e vocês estão fazendo show já? A gente tá começando, porque assim, quando o, alguém da, da produtora da agenda, a gente fala, ó, uhum. oh, assim, show em tal lugar e tal, e isso vai fazer tal é, participação Deus. em festa de tal pessoa. A gente sempre tá com a agenda lotada. Por exemplo, amanhã a gente vai gravar numa mansão. Então, espera, cara. Meu Deus, a gente vai pra onde, amor? Amanhã a gente vai gravar com o com Cusbert. Cusbert, isso senhor acaba, né? a gente também vai pra BH semana que vem. Então, tipo assim, tá muito corrido. Quando alguém fala, ah, tem participação em tal show, a gente vai fazer um Eu show, quero, tá? participação em alguma festa de fã, a gente não consegue, a maioria das vezes, porque a agenda tá lotada, porque já tinha coisa marcada. Sim. Mas tá andando, tá indo. Você tem noção, a, a gente tava conversando, tava conversando com o nosso produtor? O. O Dinho. Uhum. Dinho? I love you, Dinho. Obrigado por me e salvar ele falou, da correria. A, a gente nossa... boa ele, né? Demais. Você conhece? Ah. Ah, sim. Sim. É, é muito boa. A nossa agenda vai começar a liberar mesmo daqui dois meses. Uhum. É por causa da correria. É, ele falou assim: é dois meses. Você tem que vir morar em São Paulo, né? Desse jeito, né? É que a. a, a Tudo pra a gente... São Paulo. <laughs> Obrigada, hein? Valeu. Tamo junto. A gente tem. Que nem a gente vai gravar agora em Sorocaba com os Bert. vai gravar. A gente também tem que ir pra BH. Sim. Nossa, tem muita, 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 muita coisa. que eu falo assim, que vai ficar de boa. Graças a Deus, né? É em... em dois meses. Sim, dois meses. dois meses. É, eu acho que é. É, por aí. Mas com o lançamento dessa música, vai dar bom os shows. Vai estar na boca do povo. Porque em quantos dias está batendo quase 800 mil? Graças a Deus, né? Graças dias. Graças a Deus. Em nove dias. Muito bom. Já pensou cantar outro ritmo, sem ser esse sertanejo Eu ali. vou entrar com... Eu, na verdade, nunca cantei sertanejo, sertanejo até hoje. Sério? Nunca consegui, porque chegava assim... Pessoa do funk me pedindo alguma coisa, então sempre me grava pra esse lado aí. Eu agora, minha próxima ah. música, vai ser é a Gabi Souza. Depois dela, gente, é só sertanejão. Só sertanejo. Você mesmo. gosta de escutar assim em casa? Ah, eu... ah, gente. Sei lá, sertanejo, eu gosto de Henrique Juliano, gosto de Bruno Marrone, eu gosto de Zé ah, Chapo. Be bem, bem em raiz, assim. Bem em raiz, mexitãozinho chororó. Então, é essas coisas que eu escuto. Então, é o que eu gosto, entendeu? Canta eu um vou... pedacinho aí de uma música. Hum, modão, deixa eu ver. Uhum. Fala aí o um modão pra mim cantar, um Mandrake. Ah, é. Ah, esse Chitão é um. Esse é o Estão de Xoró. No rancho fundo. Nossa, aí é demais. <laughs> Meu pai escutava quando era pequeno. Ai, você falou que você gosta dos anos? É muito antigo, né? Sofrência. Tipo, como, assim, qual? Ah, tipo. O seu Felipe <laughs> briga. Porque ah. às vezes eu tô no som do carro assim, conecto o Bluetooth. Aí, nossa, mas que música é essa, Giovana? Você tá sofrendo? Eu faço isso. Mas você tá sofrendo, você tá eu se identificando. Eu faço... <laughs> de Marília Mendonça, assim? Não, sim. é mentira. Ela que, faz, ela que faz isso. Uhum. Porque, assim, eu escuto funk. No funk, sim. eu escuto Vai, o Rian de pé. Dan... Aí, tava, tava tocando aquela do... Como que é? O Rian e o Daniel. Falei. Namora, otário, namora... Aí, ela ficou... Ah, é assim, então, Felipe? <laughs> mas Não você acredita é... nisso? Tipo, quando a pessoa escuta a música, ela se identifica? sei. Acontece Exato. isso ou não? Você concorda aí, ou não? Aí eu falei assim pra ela. Você abre, abre a playlist? Quer comer lá fora? Tá acabando já também. É porque tá alto aqui pra você. Tá ruim, acho que é por causa disso. Você quer comer lá? Vem cá. Oi! Ah! <laughs> aí eu. Falei, não, beleza. Dá o seu celular aí. Aí tá lá assim, as músicas. Uh, okay. Como que é? Não as sei músicas. De caçavam, nada. As músicas caçavam no Spotify. Uhum. É, Aloísa amor, esse negócio falei: ah, Música não tem nada a ver. É uma zoeira minha da Giovana, que a gente sempre Sim. faz. Mas não liga, não tem esse negócio. Vai, eu tá falando que eu faço isso? Faz. <laughs> não, na verdade, a gente, no começo, como eu tinha falado, a gente era muito cimento. Sim. Muito cimento. Hoje em dia a gente tem uma maturidade. Hoje em, dia é mais, hoje em dia é mais na zoeira, se fazer isso é, é mais é legal, É, né? hoje é na zoeira, a gente não liga, não, hoje, hoje é mais hoje, na zoeira. Eu já fui, já no começo assim, no começo dava aquele negócio assim, ah... Tá ah, ah então você seguiu tal pessoa! Ah, você ah, tem tô... esse negócio? Ah, não, mais, não tem mais. Não eu tem mais. com curtida, tinha... até hoje. Sério? esse se de uma de mulher, você não eu falar, gosta? Ah. Não, mas eu não curto, né? Não, não curti nem, porque ele tem medo. Me colocar na minha posição, entendeu? Oi? Bate ciúmes, assim? Ah, não é ciúmes, é tipo... Fota Curtiu de porque gostou. Falta de respeito. Não, eu eu, sim, acho, é foto eu de acho que é falta de respeito. É. É foto. Eu, quando namorava, eu olhava também. Se o namorado curtia, não sei o que As curtias <laughs> diz, diz muito, né? Diz muito. Porque tem muito amigo é é homem, os cara fala que quando curte é porque. Porque gostou, é. sim, verdade. Porque quer eu, alguma, acho, eu, eu acho razão. que é por volta de respeito. Eu acho sim. que é foto de respeito. Por isso que você não faz. Que bom. Ótimo. É. Ótimo. Quais são os planos de vocês daqui pra frente, assim, de carreira, de tudo? Ah, lançar bastante música. Tem algum não, spoiler tá assim? Que você pode dar pra gente? Hum! Uhum. Começa com P, daí. O meu? É. Não, pera. O meu. Você vai cantar? Isso é, isso é. Sim, não, então. Por isso que eu tô, eu tô com vergonha, entendeu, gente? Porque, Porque, tipo assim, eu vou. Tá tudo certo. Eu tenho um projeto meu que tava tá pra Goiânia, uhum. tá esperando a guia. Eu tô vendo pra fazer uma música com PPA. Top, né? Pedro, Paulo e Alex. Muito Pedro Paulo e Alex. Nossa, vai misturar o funk você, você pode cantar um pedacinho? Tudo. Então, ainda não pode porque não tá pronta a guia. Tem então, Mandou pra ainda, Goiânia. Então ainda não pode porque tem a melodia. Aham. Uhum. Aí eu preciso da melodia pra encaixar na música. Sim. Mas vai ser... Eu mando, eu mando antes. Legal. Então, pode deixar eu mando uhum. antes. E é isso. Com quem mais? Hum, acho que e não E você falar, tem... Ou? Não pode falar não, ainda? Não, não, ainda não, ainda surpresa, não. Surpresa, né? É... é surpresa. Também não dá certo, né? É no eu conto. Tem a, tem a da Gi, uhum. com a... Uhum. Com a Gabi Souza. Com a Gabi é. Souza. Nossa, muito bom. Gente boa, ela. Nossa, a gente ela boa vai demais. Aqui ela, também, amor. Só... Vai, ela, ela é um amor. Vai, ela é um amor. Você vai conhecer Que ela é, ela é o amor. produtor de vocês, né? O dinho né? É, o Ginho, é. É o mesmo produtor. É o mesmo produtor. E, é, mesmo produtor. e é. é isso, a gente seguir. A gente seguir aí. Fazer bastante clipe. Fazer que a bastante tá clipe. É, gravação. Gravação Sim. a gente gosta. Eu, eu, principalmente, eu digo por mim, sempre gostei de estar nesse mundo de atuação, dessas coisas. Nasceu pra isso Ele era né? Ele ator, na verdade. Então, assim, na verdade, o meu Você chegou a tão... fazer teatro, tudo? Já, eu tenho DRT, tudo. Ó, oh, legal. Aí... Você também, cara, mesmo de ator, não assim, de novela, cara, não né? Não é, de ator, também acho. Com da SBT, carrossel, assim, né? <laughs> é, Poliana Moça. Isso. Você fez? Fiz uma participação em uma parte, uhum. que nem foi pro ar depois. Obrigado. Sério? <laughs> Valeu, SBT, Obrigado, editores. Vocês são demais. <laughs> Perdi o dia inteiro lá. <laughs> Brincadeira, nada conta. Eu sei, eu faço isso nos vídeos às vezes. O mundo dá voltas, né? É. Não, é tipo assim, que eu não tô falando, os vídeos é uma coisa que eu gosto de fazer. Sim. E agora eu, eu inventei uma vez de fazer. Não, eu vou tacar esse vlogzinho aqui. Pra primeiro, quê? Eu vou, primeiro vlogzinho, 4 milhões. Falei, oh. hum Tá. Ah, ah, deve ter sido sorte. Aí, <laughs> segundo 11 milhões. Eu falei, ah, é isso aí que é muita povo, coisa, é né? Isso aí, é isso aí que o povo quer, né? Eu postei a historinha lá, mas a historinha sempre bateu 1 um milhão, 2 milhões. Aí eu falei assim: não, tá. postei a historinha. 200 mil, eu falei? Pera aí, meus Posso amigos. Posso falar uma curiosidade que bateu agora? Ah. Um fato: você tem mais cara de ator do que de MC. Tem cara de ator, né? Tem muita cara de ator. Estou Eu atuando você é sem o MC. <laughs> Eu sei que você é mandrake, pá, mas tem muita cara de ator. Mas MC é MC diferente, agora. né? Bem... Nossa, Não sim. tem nenhum estilo, I'm né? Sorry. O Gabi é. só, né? I, I'm é. sorry. Ah, não, é, não é gringo, né? Não, é. É. <laughs> não mas parece muito. Esse cabelo é tem assim mesmo ou você pinta? No, não. É loiro mesmo? É loiro, mas eu faço luz. Tem luz. É um loiro mas não é tão escuro, claro. né? É. é. um loiro escuro. Eu faço três vezes luz no um ano. É da cor da sua sobrancelha, assim, né? É. É. é assim, até é o, do o risquinho, anos anos. né, de Mandrake. É, é que né? agora tá. O barbeiro fez errar, fez grosso demais. Sério? Deixa eu crescer. <laughs> aí tá deixando crescer de deixando novo, coitado. coitado. Tipo assim, foi fazer fininho, aí foi aumentar aumenta um pouquinho aqui, aumentou um pouquinho assim, mais. Ah, foi, foi aumentando aos, aos poucos, né? Eu falei, não, peraí, né? Assim também não, né? Sim. Né, ficou uhum. legal, eu gostava. É que coisa assim, coisa eu, tenho, assim. Eu, tenho, eu tenho um cabeleireiro que eu corto seis anos com ele. Daí você seis mudou, anos. deu merda. Aí eu, eu <laughs> mudei e não deu boa, entendeu? Eu uhum. mudei e não deu boa, mas tá aí é até. E aí nós mulher, fi. troca de manicure. Você vai de... Demais, demais. Eu tenho pacote de unha, pacote disso. De... É que falta é. tempo. Mas eu tenho, porque eu não consigo ficar sem, tipo. Sim. Parece que tá faltando alguma coisa. Tem fazer a unha, sem fazer a sobrancelha, é... né? É. Ela muito. cheira esterco. <coughs> Cheiro esterco. Tem uma historinha. Eu vou contar a história. Conta a historinha. Tá? Tem a historinha no, no uhum. TikTok que quando ele me conheceu assim, ah, mas você, você é boiadeira? Você é cheira esterco. Eu, você nossa, falou isso mesmo? Falou, meteu uma dessa no vídeo. Ah, eu, tipo assim, na historinha era engraçada. Eu falava assim: se é aquilo, a sua roda do meu carro compra todos os seus cavalos, já era da hora. É, os videozinhos, nossa, é bobo, meu Deus. Hum. Ah, mas é isso que o povo gosta, né? O povo gosta, mesmo. Não, aí era aquela. Discussão nos comentários, né? Sim. Mas você sabe quanto custa o cavalo? Você sabe quanto custa o cavalo? Mas isso, mas é aquilo. Mas ela acharia esterco Nem começava. Aí... Puf. Mas então, mas hoje o povo não quer mais história no meu perfil. Querem agora outro conteúdo. Hoje né? o povo quer o que você tava assistindo, que é tudo que o Arthur tocar, eu vou comprar. Vlogzinho, né? É, Sim. vlog. É um vlogzinho que eu viro a câmera assim saindo saio no meu show. Magnífico. Ah, Adoro. Também. Eu adorei entrevistar vocês. são muito lindos. <laughs> adorei a conexão também. Parece que a gente já se conhecia há bastante tempo, né? Sim. Verdade, parece a que, é. que a gente já se conhecia. Parece... Na verdade, nem parece que a gente tá ao vivo, né? Eu, gente... Nossa, eu falo Parece que tá coisa. num barzinho conversando. Parece né? só, é... só no barzinho. Eu, eu, conversando eu falo tanta coisa boa. que eu olho assim, eu Tu tá gravando, tchau. Daqui a pouco, pouco tem que dar reprise na live inteira, ver se Me eu não vou montagem é, Eu vou assistir depois, quando chegar em casa, na TV pra ver se eu falei alguma merda. Não, se, tu se eu botou bem. <laughs> o Arthur ficou foi embora, minha né? Minha com o meu Mac, né? Não, não é assim. Gente, Arthur, o Arthur, o Arthur ele ficou tímido. O Arthur ele, não é ele, assim, ele é ficou é tímido. Ele tímido. Ele não... É que é a primeira vez também, né? É. Muito novinha, né? Novinho. E depois que vocês vejam, eu ele sozinho. É, ele te abandonado assim, ficou assim, gente, agora só eu mesmo. É, né? O Arthur é assim. Quando a gente chegou a primeira vez para gravar com ele, ele ficou tímido, tímido, tímido. Sabe o que fazia? Aí daqui a pouco. Lado. Aí eu fui lá, eu fui na Naquele, na conveniência do posto. Voltei uhum. com um monte de coisinha. Voltei com um salgadinho, com Daí se soltou. Com um é. Daqui a pouco ele começou a comer, começou a fazer amizade, Daqui a pouco já tava pulando. Pum, pum, pum. Aí soltou. O Arthur é, é assim, é criança, né? Criança, seis anos, né? Seis criança. anos não demora. Você Tem... de ter filhos. É meu sonho. Nossa, é meu sonho. Só que não por agora. Eu tenho muito medo desse bagulho de gravidez. Você tem filho? Não. não <laughs> Só de quatro patas. <risos> <risos> ah, esse eu também já tive. Mas assim, eu tenho medo ainda de parto. Eu... Gente, eu sinto uma cólica menstrual. Parece que eu vou morrer. Imagina... Você ainda tem no filho, é, né? Então, o processo ali da gravidez, acho que eu por enquanto não é a hora. Eu tenho. Eu, eu meu sonho também. Eita, desculpa. Nada. Tô nervoso. Você tá nervoso, eu... né? Falando de gravidez. <laughs> a não eu tô tem tem, tem uma um mandraquinho assim, né? Isso é bonitinho, né? né? No, nossa, hum. meu sonho. Mas é aquele é negócio, eu acho que também é muito cedo. Uhum. Eu acho que. Tem muita coisa pra conquistar, hum, né? Muita. Não, é. Eu acho que são por etapas. Assim, se tivesse, seria abençoado, com certeza. Sim, claro. Mas é. Que a, gente tá, é, é. a gente tá na, na melhor fase da, da carreira, entendeu? E a gente quer aproveitar isso agora. Sim. Pra também, na hora que tiver um filho, dar todo aquele suporte. fala assim, não, agora é o momento que a gente vai ter ali agora pra cuidar. Agora é o cuidar. momento certo. Voltou, Arthur! Aí eu queria, eu queria falar uma certa, coisa. de finalizar. <laughs> a Giovana falou um negócio de cólica menstrual. Eu achei <laughs> engraçado uma coisa hoje. Ela foi com certeza na farmácia que era para comprar o Buscopan. Meu amor... É buscou Ele sabe mais que eu, ele nem é é bus... me. Mis... menstruação, é buscou <laughs> É buscou né? É buscou é não é? Não, é buscou pã? Não. Pra qual? É? É? Eu tô sabendo melhor. <laughs> tá sabendo mais aulas, assim. hein? Coach. Coach, me chama, entendeu? É buscou gente. <laughs> ah. Eu compro buscofem tanto é pra, pra ela. Todo, todo mês. Entendi. Aí ela chegou lá, daqui a pouco também não melhorou. Falei, é buscou hein? Você comprou? Eu tomei os dois. Olha, desculpa, desculpa. tem como rindo, não melhorar, desculpa. né? Não é, tem como não melhorar agora. Você tem negócio de TPM, esses negócios? Nossa, tenho. Todo dia. Você ficar chata. Mentira. Eu sou chata assim, no dia a dia, sem TPM. Aham. Uhum. que confessar, senão minha mãe vai me matar depois. <laughs> Só que eu tenho, eu fico chorando. Daqui a pouco eu tô dando risada, abraçando todo mundo. E choro de novo. <laughs> é assim. bem emotivo, então. Muito. Fico com raiva. Eu tenho, nossa, muito TPM. Eu odeio. Eu odeio. Ah, mas faz parte, né? Faz parte, fazer o quê? E show essa semana onde quer? É, aqui? É em BH, vocês falaram? Não, é Sorocaba. A gente vai fazer uma gravação ah, lá. Gravação. Amanhã, amanhã, amanhã né? amanhã a gente, Amanhã cedo. A, a gente vai gravar em Sorocaba. Aí vai ficar quarta? Não, pera, que dia que é hoje? Até, até sábado. Hoje é terça. Então é. Vai ficar até sexta e depois a gente vai para BH. Ah, entendi. Não, não, então o show não. mesmo é em BH, né? Não, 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 A gente tá preocupado agora na gravação. É, o gente gente show... gravação. Porque assim, o show, o show tem toda a preparação do show, como eu falei. Uhum. Aí o Dinho falou. São dois meses. Um pra você desocupar a agenda e um pra vocês fazer a preparação Intense. do show. Porque o show não é eu. É um espetáculo, É né? um espetáculo, exatamente. Eu falei assim pro Dinho. Dinho, eu não quero chegar no palco, cantar e tchau, e bem. Não, eu quero fazer o espetáculo. Você quer balarino, esses negócios É, todo. dançarino. dançarino. Então, então tem que ser o espetáculo. Eu tô querendo fazer, começar a aula de canto. Também, né? Pra não Sim. chegar lá e faz, não fazer ao vivo e passar uma vergonhinha. <laughs> mas assim. Então, essa é preparação de dois meses que é até o, o período de venda. Sim. A gente não precisa ter pressa. A pressa é a inimiga da perfeição. Se eu começar a fazer um show hoje, não vai valer a pena. Ah, mas vai encher a casa, vai encher a casa. Mas o que, que o povo vai sair falando? É. Sim. Porque o que o povo confunde. Na música a gente tá começando agora, mas se você for parar para pensar que bom, que belo começo, né? Uma música de 15 milhões, uma música de 5 milhões, em um mês, uma é muita milhões. coisa, só né? Então assim, um mês. a gente tá atingindo bem. Só que a gente também não tem só a música, a gente também Vocês tem influencers, né? Vocês são youtuber, a, a, né? Então a gente não tá vai dançar em tudo. A gente não vai encher uma casa só, por, só porque a gente canta. Vai ter gente mas que mas vai, vai querer ver. Mas isso que é legal, ver. né? Você ser é. e conquistar o público, né? A gente, é. né? Ou, vai, Sim. vai ter a gente que vai seu querer dia ver porque não o Felipe e a Giovana vai estar tá lá. Eu quero ver isso. Então, tem que ser o espetáculo. A gente tem Não que... é só cantar e sair. É. Subindo para o cantar e sair para casa. Então, por né? isso que foi... Quando o Jim conversou, falou dessa proposta de dois meses. Porque a gente faz, já começa a vender a agenda de show. Já começa a se programar. Já tem que deixar a frente de vídeo. Por isso que a gente tá nessa correria de... Quer é vídeo todos a os dias gente vai, a, gente a gente vai A gente vai para Sorocaba, a gente vai para BH. A gente, vai pra São... a gente vem aqui para São Paulo. Por quê? Se a gente pegar uma semana intensa de show... Vou te dar um exemplo agora. Uhum. Essa semana aqui foi feriado, né? Uhum. Quinta, emendou a sexta, sábado e domingo. Aí já emendou o Dia dos Namorados. Mas vamos, nem, vou, nem vou colocar o Dia dos Namorados. Foi ontem, né? É. Quarta-feira começa. Por quê? Quarta-feira começa o show porque quinta já é feriado. Se... Então, é feriado de novo? Não. Ah, a, já... a semana passada. A ah, semana droga. Eu tô dando o exemplo da semana passada. Então acabou que quarta-feira começou o show e só foi parar no domingo. São Sim. quatro dias sem gravar. A gente tem que ter uma frente, um caixa de vídeo muito bom. Pra todo dia, a gente... então, você fazem com conteúdo Não, todo né? dia. Todo dia é que ter, tem que ter vídeo. E o que, que a gente tá fazendo? Em vez da gente tá fazendo um, a gente já tá fazendo dois. Ah, pra ele vai soltando, né? Porque, ah, mas vai ter uma semana aí que vai ser show de segunda a segunda. Show de segunda a segunda e o quê? Não, tá tranquilo. Sim. A gente tem a frente de vídeo, porque a gente também não pode abandonar um público. Não pode abandonar o um público ali das historinhas. Porque do mesmo jeito que vai ter. Gente que gosta que a gente cante, tem gente que gosta que a gente atue, tem gosta de ver que gosta de ver, gente que a gosta gente de ver que os vídeos. quer os vídeo. agradar todo mundo, né? Tem uhum. que agradar todo mundo. E aí que tá. Se você deixar pra fazer tudo uma hora, não, vou começar a fazer show aqui essa semana e acabou. Se eu falar, se eu falar manda mensagem pro Dinho é. aqui. Manda mensagem pro Dinho e falar, ó, ah, eu quero fazer show essa semana. Eu falo, vai ter contratante. Mas Sim. eu vou saber, eu vou fazer sabe, um show. Você tem que ficar preparado ainda, né? Eu falo, eu vou eu chegar acho e vou que cantar. Só que não é isso que a gente quer preparar, preparar ainda pro público. Eu acho que o público tá querendo mais. Sim. Acho que o público quer mais. Mais então, exigente, você, imagina né? Imagina você criar uma expectativa. <laughs> imagina você criar uma expectativa de uma pessoa que você acompanha. Chega lá, você vê o show, você fala assim: nossa, que show nossa, era isso? É, né? <laughs> então tem que ser. Ah, mas show. acho que não rola isso, não. Não, mas assim. É uma é coisa que, tem que a, a gente é Porque como a gente trabalha de várias coisas, a gente dança, a gente atua, a gente canta. Então a pessoa vai, ah, vou lá porque eles são influenciadores. Vai lá, a gente canta. Então a gente faz tantas coisas que a gente quer colocar isso em prática também no show, sim. entendeu? De alguma forma, não sei qual. É tudo É, faz. é o, que falo, o que eu falo. é mais a parte Ah, tem que de ser cantar, vocês mesmo. Mais à é. dançar, mais a parte das brincadeiras. Os dois dançam? Eu faço moleque de pós-dança. Ah, eu danço. Mentira, ah, <laughs> dança bem. Dança <laughs> bem que a, a, eu Vou dar um exemplo do que aconteceu na Royale. A gente uhum. vai nas matinês. A gente vai, a balada Royale, sim. a Zitin. A gente pega o microfone na balada Royale na Isa a gente cantou. Sim. Na Isa a gente fez ali, cantou a palhinha da música nova e acabou. Na, na Royale, a gente fez a brincadeira, deu dar uma cantada pra boiadeira. Aí a gente chamou outras pessoas para darem cantada. É ah, legal, fica pessoas. bem diferente, né? É, entendeu? Então bastante, fica uma interação, né? interação ali, fica uma né? coisa legal. Então, mas assim, na hora que você começar a vender um show realmente, você tem que ter todo o cronograma. É Porque uma coisa. É viaja pra lá. É por, é por esse fato, entendeu? Sim. E é. eu vou finalizar a live tá duas horas duas horas Do, Sim, mentira verdade ela deve estar tá, nossa que era é minha casa meu Deus não mais falar. aqui ah, sei lá acho que fica chato muito tempo né é acho que... não enjoa Tchau gente com Deus <risos> <risos> com Deus chama nós para tomar um cafezinho com pão de queijo chama olha é uma cerveja não sou menor mentira cervejinha não brincadeira chama nós aí entendeu, pra deu para gravar uns vídeos uma água. Tá ah! água, boa, Arthur. Como eu sou que tava gostoso? Tá mais feliz agora? Sem fome? Fala se mudou seu humor. Hã? Beleza. <laughs> cri, tava cri, não gostoso? Já enchi. Encheu o bucho? Então fala tchau, pessoal. Fala tchau ali. Manda um tchau, beijo. um beijo. Olha. <laughs> Gente, acabou. Mas eu um não ao podcast. Se inscreve lá, deixa seu like. Obrigado a Nick Sider, nosso parceiro. Até semana que vem. Maravilhosa, bebida. Um beijo. Com Deus. Beijão, galera. Tamo junto. E é isso.